A opinião dos nossos comentaristas não reflete necessariamente a opinião da 96FM.
apresenta Meio-Dia RN com BG. Oferecimento Grupo Dunas, sua concessionária Kia, Peugeot e Citroën em Natal. Cantinho Sertanejo, há 30 anos, unindo os sabores do sertão e do mundo num só lugar. Siga @ Cantinho Sertanejo Natal. Florata Tirol, o mais novo lançamento Moura do B em Natal. Ligue para 4020 3538 e saiba mais sobre o Florata Tirol. Nemo, não é só sushi. Conheça nossos pratos executivos a partir de R$35. Instituto de Olhos Marco Rei, tudo para você enxergar bem. Face Unique, realce a beleza que existe em você. Lagoa Mall, 981-29-5252. Emagrecer, encontre a sua melhor versão na melhor clínica de Natal, Candelária e Petrópolis. Agende já a sua avaliação gratuita pelos telefones 2030-6000 e 2030-8000. Finecap 2022, a mais incrível de todos os tempos. Realização Prefeitura de Pau dos Ferros. Boa tarde, Natal. Boa tarde, Rio Grande do Norte. Terça-feira, 30 de agosto. Agosto tá indo embora, gente. Boa tarde, Bruno Araújo. Boa tarde, Luiz Henrique. Muito boa tarde, Bruno Giovanni. Boa tarde, Luiz Henrique, Gui, Barmanda. E você, ouvinte. Um salve especial para meu querido amigo Júnior Lins, que eu espero que continue firme e forte, mais do que a própria causa. Uma saudação especial hoje aos torcedores do ABC e do América, que tem muito a festejar, o América pela ascensão e o ABC que está no caminho. E uma ótima tarde a todos, em especial o aniversariante da semana, Bruno Araújo, que amanhã completa 37 anos. Ai, papai! É, vamos dar os parabéns amanhã, né, amanhã, gente? Amanhã. Olha, Lula mantém vantagem de 12 pontos sobre Bolsonaro, diz nova pesquisa IPEC. Pesquisa Tribuna do Norte Consult, Fátima tem 36. Stevenson está com 20 e Fábio Dantas aparece com 13. Rogério Marinho ultrapassa Carlos Eduardo e marca 25% na pesquisa consulta. Carlos Eduardo cai para 23% e Rafael Mota sobe para 10%. Senado aprova projeto que obriga planos de saúde a cobrir terapias fora do rol taxativo. Hoje nós vamos entrevistar o candidato ao governo do Rio Grande do Norte, senador Stevenson Valentim, estará aqui no nosso programa para ser entrevistado. Apenas isso. Apenas isso. Deficiente físico é preso por dirigir bêbado. E o carro não era adaptável. Ele não tinha condições de dirigir o carro. Acelerava com a bengala e freava. E achou pouco, um cabo de vassoura, sei lá o quê. E achou pouco, ainda estava cheio da meropeia. Cana. Eu não sei nem o que dizer sobre isso. O cara estava dirigindo bêbado e, em função da sua deficiência, estava utilizando um cabo de vassoura para acelerar. Aqui Natal, tá? Sim. Ontem à noite. Sim. Não tem muito o que dizer, não. A notícia fala por si só. Sucupira perde. Totalmente. Sucupira perde. Sei lá do bem amado. É o meme que nasceu pronto, né? Vamos comentar, vamos para. Não, mas pera que continua. A assina trash. Lá em Macaíba, o indivíduo conhecido como Júlio César da Silva foi preso em flagrante e abusando de uma cadela. Fazendo sexo com uma cachorra. Entendeu? E ainda tem vídeo e foto, porque é um negócio tão surreal. Entendeu? Tá louco, velho. E tem mais. Ele confessou, né? Ele confessou o ato pro delegado Normando Feitosa. Isso é uma parafilia. Zoofilia. Da parafilia de... Você tá entendido, viu, Luiz? Não, pra mim é outra coisa. Falta de quê? E tem mais. É falta disso mesmo. Lá no Ceará, o Ceará tá sempre à frente, teve o concurso do Chibiu mais bonito. Traduza! Acredite se quiser. Lá no Ceará... Em que cidade? Teve o concurso de vagina. Rapaz, hã? Rapaz, brincadeira. A mulher se vestia, não tinha roupa nas partes baixas, botava um roupão, e passava na frente dos jurados e abria. A quem tivesse o chibio mais bonito ganhava o concurso, velho. Agora, minha pergunta, Bruno, isso me lembra o concurso de camelos lá no Oriente Médio. Qual o critério? Olha Qual só. Qual o critério? Eu tô vendo. O que é avaliado? Eu tô aqui no Trends BR, que tá dizendo que vídeo de mentiroso concurso de Chibiu agita o Twitter. Imagem do que parece ser um concurso de vagina mais bonito do Ceará está causando polêmica e gerando curiosidade na rede social. Usuários do Twitter estão agitados. Vale lembrar que, bom,
Cadê onde é que estão dizendo que é mentira? As imagens foram compartilhadas pelo perfil. Amigo, tem imagens. É, na gravação dá pra ouvir que o público parece bastante animado. Com certeza. Aqui. Mas aqui. Como é que é mentira se tem imagem? A mulher abre aqui. O jurado faz a avaliação. Mas, Bruno, qual. Eu queria que alguém me dissesse, não sei se vocês já participaram como jurados de um concurso desses, mas quais são os critérios, Bruno e Luiz Henrique? Bom, aí tá o seguinte, ó, apesar de não existir informações sobre esse concurso supostamente ocorrido no Ceará, vale lembrar que em novembro de 2021, a gente falou aqui, foi realizada em Balneário Camboriú a competição da vagina mais bonita do Brasil, com 40 mulheres inscritas. A vencedora foi a carioca Maitê Sasdelli, que abocanhou um prêmio de R$5.000. Ela é inscrita na famosa plataforma de conteúdos adultos OnlyFans. É, eu me lembrei agora que também foi notícia nesse programa. Foi, eu lembro disso. Vocês não responderam minha pergunta. Eu vou responder. Eu quero responder que eu me considero... Cuidado com a escolha de palavras, viu? Quando advogado, um juiz não pode julgar... Suspeito. Eu me considero suspeito. É. Porque é um profundo conhecedor, não? Não, não. Porque eu não tenho capacidade operacional para participar. Você não tem know-how? Não, nenhum. Nenhum. Agora, só lembrar que na década de... Pelo jeito, você tem muito. Você que está dizendo. Não, né? Seu comportamento aqui. De forma alguma, eu só estou fazendo perguntas. Pelo jeito, você tem muito nada know-how. Não, não. Olha, só lembrar que na década de 80, a nossa geração... você também... muito chibiu. Era? O chibiu era uma bala, um confeito. Muito compartilhado, muito vendido. Eu não me recordo, não. Então virou até música. Então você chupava muito chibio. Muita música. Você lembra do chibio. Eu? Você faz a merda. Você fala. Não explica antes de falar que tinha um confeito chamado isso. Eu disse. E agora quer transferir a responsabilidade pra mim? Tô dizendo que na nossa... Assuma, cara. Havia um confeito famoso chamado chibio. Você virou música. Que dizia, já chupou chibio? Chupei. Gostou do chibio? Gostei. Era exatamente assim. Era assim a música. Exatamente assim. Não sei se era Sandro Becker que cantava isso. Não, existia bala chibio, de verdade. Isso não era propaganda não da bala? Porque os anos 80 e os anos 90 são pródigos nesse tipo de duplo sentido. Não. A bala existia, era tipo um chachá. Assim. Sim, só pra você ter uma ideia. Os anos 90 chachá, são uma coisa... Tutti-frutti. Luiz Henrique, os anos 90 são uma coisa tão pródiga e absurdos que tem um vídeo que eu assisti ontem de Eliana cantando uma música sobre Pokémon e mulheres em cima de quase impolidenses dançando com roupas mínimas e molhadas. Ela estava cantando uma música sobre Pokémon. E esse é o cenário de fundo. Vamos lá, vamos para parte. Vamos aos três vencedores da promoção aqui, que vai ganhar inscrição para a corrida meia do Sol. Esse final de semana, Armandinha, veja com o Breno como é que a gente faz. Serão três, eu vou pagar uma e duas eles vão conceder, né? Os três ganhadores foi de Israele Bezerra, que perdeu 60 quilos em um ano. Tá? Eu achei. O segundo é o professor João Melo, que perdeu 36 quilos em 11 meses. E o terceiro é Edberg Carlos, que perdeu 32 quilos em um ano. Inicialmente, gente, era para quem tinha perdido a maior quantidade de peso de janeiro até o final de agosto. Mas eu mudei a regra. Mudei. Depois do jogo começar, por quê? Você fez igual o Supremo. Porque eu acho que quem vale, quem perde 60 quilos num período de 12 meses, quem perde 36 quilos num período de 11 meses, quem perde 32 quilos num período de 12 meses, precisa ser premiado por isso. Precisa ser premiado. E aí, quero parabenizar a Israele Bezerra, o professor João Melo e Edberg Carlos, que cada um, você tem ideia, essas três pessoas perderam 128 quilos num período médio de 11 meses. É muita coisa. Olha só. Então, os três vão ganhar a inscrição para Meia do Sol esse final de semana. Parabéns. E só um pouco de cultura inútil. Mas? Só para vocês saberem que a palavra chibio quer dizer diamante pequeno. E que ganhou força nos anos 80 por causa dessa música do Cheiro de Amor. Música da banda Cheiro de Amor. Então, por isso que fez muito sucesso naquela época. Luiz, você comeu algo afrodisíaco de vir pro programa? Você tá meio focado no Chibio hoje. Eu acompanhava bem a banda Cheiro de Amor nos anos 80. Qual é a música da banda Cheiro de Amor? Fala no Chibio. Tá dizendo aqui, cara. Não, por favor, pesquise. Começou a ser relacionado também ao órgão genital, oriunda de uma música gravada pela banda Cheiro de Amor. Tá bom, só acha a música. Devido ao duplo sentido. Bora lá, gente. Essa é daquelas que é melhor não ficar se explicando. Está acontecendo a Finecap, a maior feira de todos os tempos em Pau dos Ferros. Gente, para vocês terem ideia, amanhã e dia 1º vai acontecer a vitrine cultural Xanana Diógenes. Sexta, sábado, domingo, shows, gente. Tem feira de negócios e grandes shows na Praça de Eventos. Para encerrar, no dia 5, tem um desfile comemorativo dos 166 anos de emancipação política de Pau dos Ferros. Finecap 2022, a mais incrível de todos os tempos. Realização,
Prefeitura Municipal de Pau dos Cerros. Bora falar da Faceunic, gente. Você tem a sensação que sua pele está derretendo, que as rugas estão incomodando ou que o seu sorriso precisa melhorar? Na Faceunic, clínica especializada em odontologia Full Face, lá eles aliam o melhor da odontologia, tecnologia de ponta para garantir resultados naturais e realçar a beleza que existe em você. Você sabe o que é bioestimulador? Bioestimuladores são substâncias que, ao serem injetadas na pele, estimulam nossas células a produzirem colágeno e elastina, reduzindo assim os sinais do envelhecimento. Vá lá realçar sua beleza nessa clínica fantástica que é a Faceunic. É, papai, Faceunic no Lagoa Mall, telefone 98129-5252. 98129-5252. E mesmo sem ter música chamada Chibiu, se prepare para um TBT do Forrozinho que vai acontecer esse final de semana com Mastruz com Leite, Socorro Lima e Mesa 12. Dia 24 de setembro, não, semana não, dia 24 de setembro, anota aí, Mastruz com Leite, Socorro Lima, ex-Cavalo de Pau, mesa 12, no dia 24 de setembro, às 16 horas, na sede do América, gente. Eita, pô, Tirol, vendas com desconto até quarta amanhã, viu? É, na Tommy Hilfiger, ou no site Outgo, informações 99-418-9794, 99-418-9794, Forrozinho TBT, no bom. Do Mon Jardim. Na Tommy, o quê? Peraí que eu preciso falar aqui da Florata Tirol. Luiz Henrique tá aqui pra tu. Viu? Vem a fazer graça aqui. Só porque ensina inglês, Vox to You. Aliás, você quer falar bem em público? Procura Vox to You, papai. Só não pode o sócio ficar menosprezando quem ainda precisa aprender. É, Vox... Lá ele não faz isso não, isso é só comigo, tá? Vox to You, ele faz abolição comigo aqui, mas deixa ele. Olha, mas Vox to You é séria, não é igual sócio não, viu? É séria. Lá você aprende a falar em público, nas redes sociais. Tem agora a unidade nova que vai abrir em Cidade Verde, com a superestrutura. Tem aqui a do Manhattan Business. Tem cursos para criança. Você que tem segurança, você que tem timidez e precisa se comunicar bem, não perca tempo. Procura melhor a Vox to You, meu amigo. Lá você passa até... Lá você é passado na casca do alho na hora. Fazem avaliação instantânea. Se você progrediu ou se você não progrediu, o que é que precisa fazer? Vox to You. Zap deles para mais informação, 99-453-6666, 99-453-6666. É, tem olha, música, viu? Tem música, sim. É, dá o controle aí do ar. Tá focado, tá focado. Achamos a música, tá? Só tá focado. Fala aí a música aí. Enquanto não, ele encontra... Frutos Tropicais, Chibiu, Domingão do Faustão, 1889, tá aqui. É, banda cheia de amor. Não vou botar para tocar porque é demais. O filho hoje tá pra lascar, viu? Rapaz, o Senado aprovou... Ontem, Bruno Araújo e Luiz Henrique, o projeto de lei que obriga as operadoras de saúde a cobrirem tratamentos que estejam fora do rol de procedimentos da Agência Nacional de Saúde Suplementar. A proposta vai seguir para a sanção do presidente da República. A decisão ocorreu quase 3 meses depois de o STJ ter decidido que as empresas não seriam obrigadas a pagar por tratamentos que estivessem fora da lista da ANS. O posicionamento do STF, do STJ, levou à suspensão de tratamentos e terapias que estavam sendo feitas por milhares de usuários e negou acesso a procedimentos para aqueles que buscavam assistência do mesmo gênero. Pelo projeto, as operadoras são obrigadas a custear tratamentos que sejam comprovadas cientificamente e que tenham protocolo de aplicações desenvolvidos àqueles que contam com a recomendação de uso pela Comissão Nacional de Incorporação de Tecnologia do SUS ou de órgão internacional de atribuição semelhante reconhecido mundialmente. Olha, eu não quero que ninguém fique chateado comigo aqui, não. Eu vou ser contra e vou explicar por quê. Seria muito confortável chegar aqui para vocês e dizer que está lindo e maravilhoso. Que quem precisa de tratamentos fora do protocolo da ANS merece ter assistência do plano de saúde. Não existe dúvida sobre isso. A questão é que nenhuma empresa do mundo se prepara para uma dimensão de uma situação como essa. Quantas enfermidades, quantos tratamentos, cada dia surgem mais, estão fora de protocolos e planejamento e de fora de centro de custeio de plano de saúde. Eu entendo todas as dores e todos os problemas de pessoas que não estão cobertas por isso. E não deve ser fácil. Mas olhe só a dimensão que isso pode causar. Isso pode inviabilizar milhares de pessoas de ter plano de saúde e pode inviabilizar milhares de plano de saúde.
Um plano de saúde que custa 1.000 para você vai passar a custar 2.000. Porque não tem limite na ciência nova, e principalmente na cobertura médica, de novos problemas que têm que ser custeados. Como é que eu vou me planejar para pagar tratamento disso ou daquilo se eu não tenho ideia? Até por organizações internacionais que sequer a gente tem conhecimento, os planos serão obrigados. E eu não estou sendo pago por ninguém para dizer isso, não. Nem ninguém me pediu, não. Até porque eu vi essa pauta agora, quando cheguei aqui. Mas me preocupa a dimensão que isso pode causar. Eu vou repetir, eu sou um cara sensível e humano, e entendo todas as dores de quem não está coberto. Entendo também a luta de muitas famílias hoje procurando a justiça para conseguir ter cobertura, às vezes para o mínimo problema que seja. Entendo também a quantidade de burocracias que os planos de saúde têm criado e dificuldades para os seus clientes. Mas isso aqui é um tiro em todos. Até em quem precisa de tratamento hoje. Porque o plano de saúde vai ter que aumentar consideravelmente. E ainda vai ter situações que não serão resolvidas. Anotem o que eu estou dizendo. Vamos lá, então. Só para a gente fazer um retrospecto. Há cerca de 5 meses, o STJ tomou uma decisão muito radical, ao meu ver, quando considerou taxativo o rol dos procedimentos da Agência Nacional de Saúde, de Saúde Suplementar, enfim, a ANS. Na sequência, a própria ANS reviu alguns desses procedimentos e, naquele momento, BA e BG acobertou toda a comunidade autista. Naquele momento específico. Só que, paralelamente, vários movimentos correram para a Câmara dos Deputados. É um projeto que nasceu na Câmara dos Deputados. O relator foi o senador Romário, que, por sinal, tem se notabilizado no seu mandato por ser alguém muito sensível às causas. Ele tem uma filha com Down. E muito emocionado ontem. Sabe, Bruno, o que eu vejo aí é o seguinte. O ministro Marcelo Queiroga foi ouvido, e assim como também o presidente da ANS na semana passada, e ambos meio que corroboraram com a sua opinião. O próprio presidente da ANS disse, olha, isso pode ocasionar. Só que o próprio plano de saúde, ele tem alguns entraves para o seu processo de aumento. De fato, o ministro Marcelo Queiroga chamou a atenção dizendo que 80% dos planos do Brasil são de pequeno porte e que esses não teriam condição de arcar com essas despesas. Porém, a lei é muito clara, a lei 2022. Ela estabelece critérios, como, por exemplo, a eficácia comprovada, recomendação pela Comissão Nacional de Incorporação de Tecnologias no SUS, ou recomendação de, no mínimo, um órgão de avaliação de tecnologia em saúde de renome internacional. Ou seja, não abriu a porteira. Aquele pai, aquela mãe que precisa desse tipo de tratamento, e veja, a gente lembra muito do autismo porque ganhou, se notabilizou ao longo do ano, mas existem uma série de outras questões relacionadas ao câncer, a outros males que são novos descobertos pela ciência. Então não é uma porteira aberta, tá? A lei ela traz em si. E aí a justiça vai interpretar a partir de agora. Não é simplesmente pedir e vai lá, não. Eu acho que o que faltou no Brasil, para encerrar minha opinião, foi um diálogo. Eu acho que o STJ a decisão foi muito abrupta, foi absolutamente carregada de interesses econômico-financeiros, que resultou nisso. A ANS teve que voltar atrás. E o Senado correu, é uma casa política, recebeu movimentos de todo o Brasil e se pronunciou de maneira muito rápida. E é óbvio, eu acho que o presidente da República vai sancionar. Eu acabo ficando com o pé de cada lado da canoa, Luiz e Bruno, pelo seguinte: eu entendo que toda atividade econômica ela é pautada pela previsibilidade. Ela não pode trabalhar com um espectro absolutamente aberto, porque isso inviabiliza a atividade. Isso é um ponto. Por outro lado, quando a gente fala de saúde e de educação, são duas coisas que são básicas e inclusive previstas constitucionalmente. Óbvio que eu estou falando de uma atividade privada, a Constituição ela garante o acesso à saúde. Mas as estruturas públicas e a legislação precisa assegurar que mesmo a saúde suplementar precisa oferecer uma cobertura mínima. Tudo bem, tem tudo que é previsto. Mas é preciso levar em consideração que a pessoa que paga um plano de saúde, a gente paga para não usar. E quando precisa, precisa ser coberto. Então, os planos de saúde e esses grupos de interesse, e eu falo grupos de interesse não no mau sentido, de interesse no sentido de buscarem soluções para os seus problemas, precisam dialogar. E eu acho que é mais ou menos o que o Luiz disse. Faltou um diálogo. A decisão ela veio de uma hora para outra. Em resposta política, houve essa decisão do Congresso que está indo para a sanção. Tenho minhas dúvidas se vai ser sancionado e se for, deve ter vetos, acredito, ou talvez deve ser protelado, não sei qual o prazo para sanção especificamente, quantos meses são, porque a gente está às vésperas de eleição e não sei que desgaste o presidente da República vai querer comprar
com um eventual veto sobre esse assunto. Mas, de qualquer forma, e de forma objetivando e resumindo a coisa, precisa sentar e conversar. O que não pode é deixar o cidadão desassistido. Eu queria me dirigir aqui ao Roberto Júnior, que disse que eu falei muita besteira e que só fala quem precisa e sabe da necessidade. Por isso, Roberto, que eu comecei meu comentário dizendo que era muito mais fácil eu não comentar ou ser a favor do que foi aprovado ontem no Senado, jogar para a plateia. Então eu entendo a necessidade de cada família que hoje não tem a cobertura do plano de saúde. E eu disse no meu comentário, só sabe quem precisa. Só sente a dor no dedo quem calça com a sapato apertado. Só sente o pé queimando quem não tem sandália para calçar. E só sente o ronco na barriga quem não tem comer para comer. Então você não deixa de ter um pouco de razão. Sendo que essa decisão aqui, Roberto, você agora olhe pelo outro lado da moeda. Quantas pessoas ficaram impossibilitadas de ter plano de saúde? Eu não sei se você se recorda que sem essa aprovação no Senado, que com certeza entrará no planejamento dos planos de saúde para o ano que vem, nós já tivemos 15% de aumento esse ano, de aumentos represados de plano de saúde por causa de politicagem. Plano de saúde de uma funcionária minha que custava 220, está custando 350. Ela não tem mais condições de pagar. E vai aumentar ainda mais. Então, o problema para se resolver um segmento de pessoas necessitadas de saúde vai criar um maior para as pessoas que não vão poder pagar. Então, eu estou remando contra a maré. Mas, assim como sempre, não deixarei de dizer o que eu penso. Acho que ontem, e Luiz Acerto e Bruno Araújo, faltou diálogo. Faltou sentarem as mesas e achar um denominador comum. Porque, do jeito que está, a quantidade de pessoas penalizadas será muito maior. 15 dias. 15 dias para a sanção. Se ele não se pronunciar, a própria mesa faz a promulgação no caso. Isso, porque se o presidente não sanciona, volta. Pelo histórico do Bolsonaro relativamente às atividades da primeira-dama Michelle, eu penso que nós teremos aí uma sanção absoluta, enfim. Aguardemos, afinal de contas ele vai receber pareceres e vai tomar essa decisão, que é política e que é também legal. Mas Luiz, essa questão da sanção, ela é importante a gente observar de perto, porque ao mesmo tempo que existe essa identificação por conta da pauta liderada pela Michelle Bolsonaro, ao mesmo tempo, também há o grupo de pressão, o grupo de interesse econômico, que são os proprietários dos planos de saúde, que tendem a atuar sobre o presidente da República. Então, a gente vai precisar esperar. Eu, sinceramente, não consigo afirmar que ele vai sancionar total. Se o sancionar, ótimo, mas no fim das contas, eu fico imaginando que vai se terminar mais uma vez com essas decisões partindo da justiça. Eu não tenho certeza se será sancionado, não. Pois é, eu também não tenho. Eu não tenho, não. Apesar de ser uma época política, isso. Eu não tenho certeza, não. Entendeu? E aí entra aquela questão de que eu sempre falo aqui e que agora quem me aplaude vai discordar do que eu digo. A maioria que não se organiza está perdendo sempre para a minoria organizada. E nessa questão não estou envolvendo aqui risco de saúde, necessidade de tratamento, nada não. Estou dizendo que quem se organiza atinge seus objetivos e quem não se organiza não atinge. Porque tudo isso começou com a dor justa das famílias que têm pessoas autistas em casa e que não tinham mais direito à cobertura. Foi quem conseguiu mobilizar a opinião pública. Eles se mobilizaram. Isso. Eles se mobilizaram. Estavam com aquela dor, se mobilizaram e tiveram êxito. O STJ teve uma decisão dura. Luiz aqui pontuou. Só estava coberto o que tivesse sendo rol dos procedimentos. E agora o STF escancara. O STF agora escancara, abre uma porta do tamanho do mundo. O Senado. Né? O Senado. O Senado. Né? E, Bruno, não escancara, não, porque, como o Luiz pontuou, há critérios. Não é simplesmente, eu tenho doença tal, e inventaram um tratamento lá na Meu China amigo. Que não tem comprovação ainda, não vai ser atendido. Então, assim, há critérios. O não é bangu, não. O senador Estício é cheiroso, e o papai? Menino. Ele trouxe presente. Vocês querem que. Trouxe presente também? A gente sai, Luiz. Ele tá comprando. Ele tá comprando a imprensa mesmo, né? Porque com o cheiro dele? Não, com presente, né? Não, só quem recebe presente aqui é você. Saia dessa. É Quem recebe presente. Toma distraído. Quem recebe Toma. Presente é à noite e BG recebe a forma de estimulado que eu tô vendo que vai pra academia agora. Tá com a fé curtir, viu? O cara treinou domingo. Curtindo Senador, boa tarde, meu amigo. Treinando domingo tá doente. E de sunga branca. Dá raiva quem treina no domingo. Eu fico logo com inveja. Você usa sunga branca, Chifson? Eu não uso sunga. Só porque tem umas perninhas finas. Você é caju, né? Lago em cima e fino embaixo, né? Essa é sibirila. Sibirila. Corpo de King Kong com perna de Mas olha, gente, o senador Estício Valentim está aqui, candidato ao governo do estado. Já,
a gente começa a conversar com ele, já está participando do programa. Eu preciso falar aqui do Florata Tirol, esse grande lançamento da Moura do B aqui em Tirol, gente. É a harmonia perfeita com a natureza e no centro de tudo. Espaços livres e arborizados. Duas torres com três ou quatro suítes. Apartamento de 100 a 150 metros. Diferenciado esse projeto do Florata Tirol, que perto do Maria Auxiliadora, já incorporado, registrado. E mais o lançamento da Moura do B. E o telefone para mais informações: 40 20 35 38. Fala também do novo Peugeot 208, gente. Com parcelas a partir de R$ 799. Lá na Dundas Motors, imperdível. Toda a linha SUV Peugeot 2008, também com versões a partir de R$ 99.990. Conheça também o novo Peugeot Partner, com capacidade para 650 kg de carga. Passa lá, gente, esse novo Peugeot com parcelas a partir de R$ 800, imperdível. Lá na Dundas Peugeot. E falando em Grupo Dundas, hoje está o lançamento lá, Bruno Araújo, do novo C3, amigo. Agora vai. É hoje, às 17 horas. O lançamento do C3. Fala aqui da Nemo, gente. Falar do Happy Hour da Nemo. Você sabe que na Nemo você pode ter um prato executivo a partir de R$ 35 e entradas e sobremesas a partir de 15. Mas eu queria destacar aqui o Happy Hour da Nemo todos os dias, a partir das 18 horas, 17h30 já está funcionando, com os drinks com 50% de desconto, Shop Estela pela... Drinks com 50%, metade do preço, e Shop Estela só por R$ 5,50 e entradas com descontos especiais. Nemo Sushi na Traide Estrutura, diga, Luizão. Não, professor Joãozinho, João Melo, grande figura, professor lá de curso Natureza, Enem e Vestibular, foi um dos vencedores, tá? Tá perguntando aqui. É, ganhei um kit do BG da Maratona, mandaram eu aqui, vim na 96, cheguei agora. Já tá aí na porta, Joãozinho. E aí, como é que faz? Não, é com a Armandinha, ela Armandinha, deve estar lá. Armandinha deve estar na porta já resolvendo. João, um abraço pra você, meu irmão, grande professor. Aqui dos cursos do Enem. João Melo, acho que foi inclusive meu professor de cursinho na época do CDF. Professor também, João. De biologia, né? João Melo. Grande Joãozinho. Torcedor do ABC, né? Bora lá, gente. Vou falar aqui do Instituto de Oftalmologia Marco Rei, que criou aqui de forma diferenciada esse IOMR social. Você não tem condições de ter um plano de saúde? Você não pode pagar um oftalmologista? Entra no site do Instituto de Oftalmologia Marco Rei, que é o iomr.com.br/social, que você vai ter cirurgia, consultas e exames a preços bem acessíveis. É só você mostrar através do site que você tem uma renda menor do que 2 salários mínimos. E aí você vai ter consultas, exames, cirurgia, preços baixinho, de verdade. Eu estou falando das melhores estruturas oftalmológicas do Rio Grande do Norte e do Brasil, que é o Instituto de Oftalmologia Marco Rei, rapaz. Bruno, deixa eu mandar um abraço. Encontrei um casal lá no Nordeste, eles me abordaram. Ouvem sempre o programa. O Ricardo, a Luciana e o Leonardo estavam lá. Inclusive a filha não estava presente. A atleta, mantiveram o anonimato dela. Mandar um abraço também para Ciro Pedrosa, que está ouvindo a gente. Grande Cirão. Nilma Farias e os garçons Paulinho do Chope, Juninho Perninha, Laís e Mazarope. Um abraço a todos. Deixa eu dar um abraço então pro Eni, que tava aqui fora para tirar uma foto. BG, tem um cara apaixonado por você, viu? O cara adora política, o senhor Djalmino Afonso. Ele só não botou o nome. O senhor Djalmino Afonso. É o Sierge? É o Sierge Djalmino Afonso. Sierge. Tava ali fora, o cara que ganhou. Um abraço, Sierge. Mandar um abraço pra minha mãe também. Daiane e Luana, que estavam lá vendendo uma rifa no jogo do... A falar em jogo, trago muitas, dezenas de recados para Bruno Araújo e Bruno Giovanni. Alguns impublicáveis, outros publicáveis. A torcida sempre mandando saudações esportivas para Bruno Giovanni, dizendo que todo o encosto que ele representou durante essa campanha não surtiu efeito. E para Bruno Araújo são opiniões mais políticas. Políticas, nem tanto quanto polidas, mas políticas. Um abraço a todos e um passeio naquele lugar que eles costumam ir. É, a Arena das Dunas, já eu quero agradecer até aquelas passagens, as mensagens desportivamente falando, que não são tão agradáveis para mim. Diferente de Bruno Araújo, eu agradeço a todos, principalmente a audiência aqui, nos acompanhando aqui no blog do BG, nos prestigiando e também os nossos anunciantes aí. Afinal de contas, aqui a gente tem batido recorde todos os dias. Um abraço para a Abidene, né? Grande Abidene. Deu sorte, é. Primeiro ano de patrocínio. Um abraço também para Roberto da DNA Center, que estava lá domingo comemorando. Afinal de contas, a DNA Center é estrutura. Tem 25 clínicas e laboratórios espalhados pela cidade. Resultado de exame liberado em tempo recorde. E ainda tem o drive-thru na Afonso Pena e ainda faz a coleta domiciliar. Só você agendar e pagar a taxa. DNA Center é estrutura. Bora voltar finalmente ao programa. Olha, o Chile convocou o embaixador do Brasil em protesto contra as verdades que Bolsonaro disse sobre o presidente do Chile no debate. Querem comentar? Aliás, muitas pessoas não gostam da minha avaliação, não gostaram ontem, quando eu disse que eu achei que Lula foi muito mal no debate. Lula e a direção nacional da campanha do PT vão reavaliar o formato dos debates para confirmar agora se vão ou não. Isso se deve a quê?
ao péssimo desempenho dele no primeiro debate. Por isso que vão reavaliar as estratégias e querem saber agora com clareza como são as diretrizes e as normas de todos os debates. A gente não comentou, né, Bel? O debate. E aí, vamos comentar? Falar um pouquinho? Não, rapidamente. Eu vou ser bem objetivo. Bruno, de fato, o desempenho de Lula, inclusive isso foi apurado junto a pessoas de dentro da campanha do ex-presidente, de fato foi um desempenho frustrante. Esperava-se dele, enquanto orador, um desempenho melhor. Ele me pareceu muito nervoso, assim como na entrevista do Jornal Nacional, começou muito nervoso, não respondeu no tom mais adequado ao questionamento de Bolsonaro no primeiro bloco sobre corrupção, apesar de ter elencado, ele não enfatizou as medidas que foram tomadas durante o governo dele ou aquelas que foram fortalecidas. Então acho que ao longo do debate ele melhorou um pouco o desempenho, mas ficou muito abaixo do que se esperava. No caso de Bolsonaro, ele vinha muito bem, mas para mim, aquele deslize que ele teve ao reagir à pergunta da Vera Magalhães, simplesmente colocou abaixo o que ele vinha construindo ao longo do debate. Tanto é que em função do destempero dele, que fugiu do previsto pelo pessoal da campanha dele, ele acabou estampando as manchetes de jornais. Caso contrário, quem estamparia seria Lula. Então, acredito que quem salvou o mau desempenho de Bolsonaro foi o destempero o mau desempenho de Lula foi o destempero de Bolsonaro. E complementando, a Simone Tebet, para mim, teve o melhor desempenho de longe, mais fácil, obviamente, porque ela foi menos alvo do que os demais, e Ciro Gomes se manteve na média que ele costuma se manter. Foi bem, apresentou ideias, mas, de forma geral, o debate se viu muito mais para os indecisos, que não tinham opção e pensam em alternativas, como a própria Simone Tebet, e as mulheres, que é um âmbito onde Bolsonaro precisa crescer, acabou criando um problema. Mas no fim das contas não teve muito ganho para ninguém. Eu gostei muito do debate, fiz muitas anotações, obviamente a gente não tem tempo aqui para falar, até porque o assunto já foi abordado ontem. Dizer que de fato tanto Lula quanto Bolsonaro continuam falando para as suas torcidas e de fato não conseguiram, ao meu ver, falar para os diferentes. Espaço esse ocupado por Tebet, que ofuscou Ciro. Achei Tebet, obviamente, na proposta lá dos R$5.000, em alguns momentos, um tanto quanto demagoga, mas ela tem a veia política do Senado, do parlatório. Temos um senador colega dela que pode falar melhor. Acho que ela, de fato, foi um dos grandes destaques. Eu fiz uma enquete no meu Instagram ontem e, de fato, Tebet ganha sempre. O debate, ele ingressava naquele momento para um viés mais de economia. E aí, com a resposta truculenta, eu teria dito a Vera, não esperava algo diferente de você, Vera Magalhães, e seguiria com a resposta. Mas quando ele vai para a adjetivação, de fato, ele chama atenção. Vera fez aquilo de propósito, eu acho, no sentido de mostrar esse lado, essa veia de Bolsonaro. Agora, a verdade é que Lula, depois de uma quinta-feira maravilhosa, sendo tão bem recebido por William Bonner, que apenas confirma que não vale a pena assistir o Jornal Nacional, porque foi uma vergonha para o jornalismo brasileiro, tanto que aconteceu na quinta como na sexta-feira, aí eu quero lembrar isso aqui, de fato, sem ajuda de Bonner, ele se sai mal. E aí uma curiosidade, Lula tomando muita água, com uma voz muito complexa, Lula está com um desafio imenso de refluxo, muito alto realmente, ganhou peso e tem perdido, e isso não tem conseguido fazer as sessões de fono, por isso com aquela voz esquisita. E obviamente a frase da noite foi Ciro Gomes, lembrando ao ex-presidente que ele não poderia viajar a Paris porque estava preso naquele momento. Não dá para responder corrupção, né? É difícil, você tem que dar uma maquiada e tal, e aí... Como é que você vai explicar que não roubou? Pois é, e aí é complexo. Olha, mas houve muitos momentos. Lembrar que... poucos falaram dos seus vices, tá? A Tronic, que foi a decepção do debate, falou muito sobre o seu. Você acha que Tronic foi a decepção? Eu achei o Fernando Dávila. Ela teve momentos... Não, sabe por que eu acho que não? Eu fiquei com medo de entrar na minha cozinha e tá ele sem piscar, dizendo que vai privatizar meus sapatos. Tradicionalmente, o Novo é muito frio em relação a números. E Felipe trouxe muito mais emoção na fala dele. Ele acha? Eu achei o Felipe Dávila foi muito bem. Foi bem não, foi além. Você acha? Eu achei disco riscado. Você deveria ter escutado meu comentário de ontem. A crítica que ele faz ao fundo eleitoral e a defesa que Tronic faz, porque de fato a União Brasil recebe 700 milhões nessa campanha. Mas, Luiz, é difícil explicar isso. Aliás, a Tronic respondeu à altura e ela tem razão. O fundo eleitoral é importante. Ela respondeu muito bem, Bruno. Ela respondeu muito bem, eu concordo com você. Mas é uma vergonha, uma excrescência o que acontece nesse país. Mas não vamos entrar nesse... Os números, talvez, Felipe. Tronic foi muito bem no primeiro e no segundo. No terceiro, ela se perdeu geral. Total, aquela caneta dela que não saía da mão. Se perdeu geral. Caras e bocas. Felipe Dávila sem piscar. Populistas. E o que é que era o problema disso? A segurança passou. Bruno, Felipe trouxe uma emoção que o Novo não tem. Emoção? Eu achei um robô falando isso. Acho que ele trouxe ali uma força...
Ele teve. Não, porque amigos, você não gosta, mas me ideias, permitam, né? Vocês dois. Não, eu achei rapidamente. Bolsonaro confirmou que vai a todos os debates. Efeito do debate da banda. Da Band. E já Lula disse que tem que rever a estratégia dos debates e ver bem direitinho como são as normas para poder confirmar. Então, mas isso já isso é feito, pra mim, não, isso para mim é um grande sentimento do resultado prático dos dois no debate. Enquanto um não sabia nem se iria aquele, já confirmou que vai em todos. E o outro que não só confirmou que em todos, agora quer avaliar de novo. Basta um desempenho abaixo, Bruno, num próximo debate que ele vai mais uma vez reavaliar. Nenhuma pesquisa feita ainda depois do debate, que bateu recorde de audiência, inclusive superando a Globo. Mas saiu o IPEC ontem mostrando, e aproveitar, vocês comentam uma vez só, o IPEC traz Lula e Bolsonaro com a mesma distância do último IPEC, com 12% De diferença. Mas Ciro Gomes voltou a crescer, né? Ciro Gomes, igual na pesquisa de ontem, ele cresceu um pouquinho, nessa não está com 9, está com 6,82. E Simone Tebet aparece com 0,41. Eu, sinceramente, eu o debate não influencia em voto, pessoal. Essa foi feita antes. Que fique, não, mas Bruno, por que eu digo isso? Desculpa, Luiz. Eu digo isso principalmente porque, imagina, é um debate num domingo às 9 da noite. Às 9 da noite. O trabalhador, o cara que vai acordar no outro dia, seja amanhã, ele está indo dormir. O debate terminou meia-noite. É impraticável para quem não acompanha política ou não é de uma bolha ideológica acompanhar. Um que vai, para mim, vai ser interessante talvez, vai ser o da Band, que vai ser realizado aqui, que o debate pro Senado, que ele vai trazer o pessoal ao meio-dia. É um horário que talvez as pessoas consigam acompanhar. Bruno, eu só queria dizer uma coisa. Sexta-feira, debate de senador, né? Dia 2, isso. Esse debate agora, eu concordo contigo, ele pouco influencia, mas ele mostra uma situação um pouco diferente daquela que nós esperávamos antes. Eu achei que Bolsonaro ia sair trucidado do debate. Era meu sentimento. E percebe-se que tanto Lula quanto Bolsonaro foram os principais, que foram batidos a noite inteira. Sim. Eu acho que Ciro sai-se muito bem. Tem aquela questão dos números, que às vezes ele se torna difícil de interpretar. Em 4 ou 5 momentos ele fala, para entender melhor, por favor, vá no meu site, isso, porque eu preciso, tipo, eu não consigo explicar. Eu não consigo explicar. Então, nesse aspecto aí, Bolsonaro sendo Bolsonaro, agora, uma coisa me chamou a atenção. Eu não esperava que o assunto corrupção tivesse a força que teve, sobretudo nos primeiros 45 minutos. Eu achava que a economia vinha com tudo, outras questões, e aí corrupção foi para cima e mulheres também. Agora a corrupção foi para cima muito em função da atuação de mecanismos de robô. A corrupção foi para cima depois da burdoada que Bolsonaro deu em Lula. Acham? Que até agora Lula tá sem encontrar o norte ou o sul. Peraí, onde é que eu vou responder? Você não é inocente nesse nível, Bruno. Não, pelo amor de Deus. Menos, Bruno. Fazia tempo que eu não vi uma passada de pano tão grande. Você tá muito nervoso. Eu vi o que o próprio Breno Perucci sofreu aqui ontem. Bruno, mas olha só. Inclusive, minha solidariedade é você, viu, Breno? É muito inocente você e ele são dois coitadinhos. Eu acho que os perfis bolsonaristas foram muito estratégicos quando eles foram pra cima e dizer pesquise agora Lula, PT, corrupção. Claro, é estratégia. Isso aí, todo mundo estaria organizado que foi pra cima. Não, isso não é robô. Eu não tô falando disso. Eu achei que eles foram inteligentes nesse aspecto. Existe robô e mecanismo. Olha, se você quer opinar e a análise que aconteceu. Peraí, deixa o senador opinar, Luiz. Isso é maravilhoso. Mostrando ninguém, mesmo. Deixa o senador opinar. Ninguém esquece quando é roubado, não. Não, se você for assaltado aqui na força, você vai lembrar o resto da vida. São coisas completamente diferentes. É nada, meu irmão. A pauta da corrupção, senador. Sinceramente. 59 bilhões, meu irmão. Quer dizer, ele botou aonde esse dinheiro? A pauta da corrupção, ela não é a pauta das eleições desse ano. Tá muito claro. Ela foi em 18. Mas de repente ela pode ser. Pode. Steve está em segundo lugar nas pesquisas. Tudo pode acontecer, Bruno Giovanni. Inclusive nada. Inclusive, para uma parte da população que deseja Lula presente, isso é terrível. A corrupção voltar a ser a pauta do dia. Você tá tão excitado, mano. Não, é porque você me dá uma agonia. É o seu perfume? Os feromônios liberados pelo senador? Deixa eu falar aqui do Residencial Cosmopolita, Bruno Araújo. Você pode morar na Alexandrina de Alencar, comprando imóvel em 50 vezes sem juros. Ou em até 100 parcelas, pagando a partir de R$2.200 por mês. Eu tô falando de apartamentos com 55 metros quadrados, 2 quartos, sendo uma suíte, piscina adulta, infantil, salão de festas, academia, espaço work, brinquedoteca, bicicletária e até pet shop vai ter dentro do Residencial Cosmopolita na Alexandre de Alencar, meu amigo. É estrutura, entrada só de 40 mil, viu? Estive fazendo que não pode, Estive. Vai lá, shopping, você vai ver. Eu disse um shopping. Vai lá, você tá de vida nova, olha. Um lugar bom pra você morar, viu, senador? E outra coisa, lembrar que na Buda Motors está à disposição para pronta entrega esse carro sensacional, que é a L200 Triton Savana, aquela L200 que vem pronta para você encontrar e encarar todos os desafios.
controle ativo de tração e de estabilidade, rodas na Cografit, pneus MTR, snorkel, bagageiro de teto, prancha de desencalhe, para-choque de impulsão e vários itens de série. A L200 Triton Savana é fila de espera, aguardada, porque é um L200 diferente, à disposição na Buda Motors, em preço imperdível. Você já aproveitou o Liquida Natal? Estamos na semana do Liquida Natal, a maior liquidação da cidade. Até 7 de setembro, você vai aproveitar descontos nas diversas lojas participantes e na Grande Natal e em Natal, e ainda concorrer a um Nissan Kicks, 0 quilômetro, 2 caminhões de prêmios e raspadinhas premiadas com vales compras. Com vales, vale compra. E para ganhar na hora, raspou, ganhou. E olha como é fácil participar. A cada R$50 em compra, ganha uma raspadinha e um cupom eletrônico para concorrer ao sorteio. Pagando na maquininha da rede, ganha 3 raspadinhas e 3 cupons. E com Mastercard na maquininha da rede, são 5 raspadinhas e 5 cupons. Você raspa na hora. Já imaginou já ganhar? Rapaz, o Liquida Natal está com tudo. Exige o CPF na nota, troca seus cupons no aplicativo do Nota Potiguar ou pelo site liquida2022.com.br. Olha, teve muitas frases no debate, mas tem uma que eu queria destacar, amigo, aqui, que é a seguinte. Agora é o seguinte, eu sou o único inocente que paga o preço de ser inocente, ou seja, eu sou culpado porque sou inocente. Você tava sem pensar em Lula, Lula? Foi uma Dilmada grande essa frase dele. Amigo, deixa eu mandar um abraço para Dilma, que já que começou liderando e já tá perdendo nas pesquisas pro Senado em Minas Gerais de novo, né? Ah, ela tá tentando. É, né? Dilma não cansa, né, de passar vergonha. Deixa eu mandar um abraço. Que é isso, senador? Se controla, amigo. Deixa eu mandar um abraço para doutor Álvaro Barros. Mande, Álvaro. Mandar um abraço aqui para Eduardo Albuquerque. Mandar um abraço para o meu amigo Pedro Paulo Gagin. Para Almeida, dizendo que você não para de me provocar. Mandar um abraço para meu amigo Djalminha, lá, Djalma do Rei dos Colchões. Para Linésio, para Luana, para Breno Perucci, para Chopança, para Pedro Paulo. Um abraço para todos vocês aqui, amigo. Muita gente na expectativa, o senador vai falar já já. Vou perguntar se ele vai continuar deitado na campanha toda ou se ele vai se levantar. Bruno, deixa eu lhe fazer uma pergunta. Na verdade, tem uma pergunta. Rapaz, cês, será que gravou aí? Tem que ideia de. Diga aí, Bia. Olha os cortes. Depois dessa, olha o corte, eu vou dizer corte. O quê? Bora chamar o intervalo. Na volta a gente começa. Na volta vai ter pesquisa aqui com o Sul divulgada hoje. Inclusive, Stevenson Valentim vem em destaque. E o Senado, e vamos começar a entrevistar Stevenson. Estamos apresentando Meio Dia RN. Vamos apresentar Meio Dia RN. Olha,
Maravilha, estamos de volta, são 13 horas e 10 minutos, um oferecimento da Água Mineral Santa Maria, que agora estão com os novos garrafões Plus e em várias cores, mais resistente e transparente, com melhor qualidade. Tem garrafão rosa, tem garrafão verde, azul, laranja e amarelo, Água Mineral Santa Maria. Falar também aqui do Morada da Paz, gente. É, rapaz, um momento de luto, onde a gente precisa de mais acompanhamento e de um abraço fraterno, a gente encontra no Morada da Paz com essa super equipe deles, que eles têm para nos acolher no pior momento da nossa vida, que é a da perda de um parente. Gente, fora a estrutura, funcionando 24 horas por dia com atendimento remoto. Mais informações de Morada da Paz, 0800-123-4848. Olha, você sabe que iluminação você encontra na Lampadinha. E não para de ter promoção. Se liga nas promoções da semana. Bocal com rabicho só R$3,40. Especialmente para Júnior Play, um bocal com rabicho só R$3,40, papai. E para completar a iluminação da sua casa, relé fotoelétrico por R$34,90. Relé fotoelétrico por R$34,90. Stevenson, se você precisar de um bocal com rabicho, você encontra na Lampadinha. De quê? Tá só R$3,40, papai. Uma rosca, eu acho. Mano. Lá também, na Lampadinha. Na Lampadinha você encontra. O cara gosta de mim, né? É. Rapaz, eu tô achando que esse programa vai ter que ter uma classificação mais 18. Alô, Vitor Moisés e Assum, muito obrigado pela sua audiência. Bora lá, olha, a Tribuna do Norte trouxe hoje mais uma rodada, aliás, a última pesquisa consulta as coisas pela TV Ponta Negra e hoje a Tribuna do Norte e a Rádio Difusora de Mossoró publicaram a pesquisa consulta, está em todos os grupos, todos os veículos de imprensa. E a pesquisa consulta trouxe Luiz Henrique Bruno Araújo, a governadora Fátima Bezerra, no mesmo patamar da anterior. Fátima oscilou uma besteirinha de 36,8 para 36,4. Em segundo colocado na pesquisa de hoje, da consulta e Tribuna do Norte e Rádio Difusora, aparece o senador Stevenson Valentim com 20,12%. Ele que será entrevistado por nós já já aqui no programa. Stevenson saiu de 11% na última pesquisa consulte para 20,12%, um crescimento de quase 90%. O ex-vice-governador, candidato ao governo Fábio Dantas, oscilou aí para 13%, praticamente o mesmo patamar da última pesquisa do final de julho. Fábio Dantas se manteve na casa dos 13%, Stevenson pula de 11 para 20,12 e Fátima Bezerra se manteve aí na casa dos 36%. Clorisa Linhares foi citada por 1,12% dos eleitores, seguida de Rosália Fernandes, do PSDU, por 0,41%, Daniel Moraes, do PSOL, por 0,18%. Hoje, Luiz e Bruno, a pesquisa consulte, ela mostra dentro da margem de erro a tendência ou não da eleição ir para o segundo turno. O que chama atenção foi justamente o crescimento de Stevenson Valentim, sair de 11 para 20%. E claramente esse percentual que Stevenson acaba agregando para o seu resultado vem dos indecisos, de pessoas que não tinham escolhido. Isso é muito importante e a gente volta a falar sobre a questão do voto útil, né? Hoje o cenário ele pode dar tanto o primeiro turno quanto o segundo turno, porque na margem de erro isso matematicamente é possível, os dois cenários. Só que quando se aproximar do período eleitoral, propriamente do período de votação, na última semana eu diria, vai haver migrações. Vai haver tanta migração daqueles que veem que a candidatura de Fábio eventualmente não decolou e tende a angariar alguns votos Stevenson. E a própria Fátima Bezerra, aqueles que desgostam de alguma forma do que está posto dos outros candidatos, podem... Só que a aprovação de Fátima é uma aprovação que não é tão boa. Então o teto dela acaba sendo um pouco mais baixo de crescimento. A reprovação da governadora é acentuada, Luiz Henrique, na pesquisa consulte. Quanto? Ela chega a 30%, se eu não me engano, 36%. Não é tão alta, né? Mas tem um dado na pesquisa... Você está falando de reprovação ou aprovação, Bruno? Reprovação. Não é uma reprovação tão alta para a gente ver abaixo do que a gente... Mas tem um dado na pesquisa consulte que eu queria levantar para você comentar, que a consulta é a única que está questionando isso. Se você quer que Fátima governadora continue governadora ou não. E mais da metade da população respondeu ao Instituto Consulta que não quer que ela continue governadora do estado. Foram 1.700 entrevistas nas 12 regiões do estado, com margem de erro de 2,37%, índice de confiabilidade 95%. Se os candidatos souberem aproveitar essa resposta que você acaba de trazer, que a pesquisa Consulta faz, essas pesquisas já repercutem o início do horário eleitoral? Não. Aí eu quero aproveitar para falar sobre o horário eleitoral. Mas a gente tem a nossa pesquisa Brahmani, que entrou em campo hoje, e essa sim já vai pegar a repercussão do horário eleitoral. Na minha opinião, tá? Acho que a governadora segue fazendo o que ela sempre faz, campanhas alegres, animadas, para cima, ela, enfim, presta
prestar suas contas como governador. A campanha de Fábio Dantas não decola até o presente momento e na televisão, pelo menos nas inserções, tem me parecido burocrático. A de Fábio. Eu acho que ele precisa tomar umas aulas com o Kelps Lima. Eu acho que isso tem muito a ver com estrutura e com perfil. É, estrutura e perfil. Tem a ver com as duas coisas. Estrutura e perfil de Fábio. Acho, é diferente, né, do Kelps. E nós temos aqui um candidato que, até o presente momento, continua sendo aquele fenômeno que foi na eleição passada. Um cara que não fez campanha direito. Aliás, não está fazendo campanha. A gente vai saber já se vai fazer ou não vai fazer. E chega aos 20 pontos. O que pode ser o grande fiel da balança. Então, nós falávamos num candidato que queria o segundo turno um tempo atrás. Fábio Dantas, o candidato de mais de 5 dezenas de prefeitos. Alguns articulistas falam que a campanha de Fábio pode ganhar força agora vindo no interior para a capital. Esperemos. A televisão não me passou essa gana, essa coisa jovial. Ele é um cara da nossa geração. Está fazendo campanha... Desculpa, mas está fazendo uma campanha burocrática. Tem que ser diferente. Porque para ser do mesmo, parece que está cumprindo tabela. É porque Fábio tem uma dificuldade, Luiz, na minha opinião, que é uma dificuldade que talvez Fátima não enfrente tanto. Porque Fátima, pelo fato de ser governadora, ela tem algo para mostrar e tem uma linguagem que recorrentemente, como você frisou, é utilizada nos programas políticos do PT. Só que tem um detalhe, eu só vou discordar de você num ponto, porque ela tem usado, pelo menos nessa primeira semana, retrovisor. Sim. Ela tem falado em problemas que a outra gestão trouxe e que ela teria consertado. Então, não é só aquela campanha alegre. Ela tem também esse viés, mas tem também se amparado nisso para dizer que num eventual próximo governo, aquele dinheiro que foi utilizado para X vai ser utilizado para Y. Então, assim, eu acho que ela está no meio termo ainda. Deixa ele bater em Fábio, né? Que isso representa refutar. Claro. Deixa eu fazer... diz, do governador Robson e seu vice, que era Fábio Dantas. Deixa eu fazer um apelo a todas as pessoas que mal educadamente estão invadindo o nosso chat do YouTube ligado a concurso da Polícia Civil. Se vocês não pararem de fazer essa abordagem no nosso chat, sem ninguém ter direito a nada, nós não vamos abordar esse assunto. Se vocês pararem, amanhã nós podemos até convidar um de vocês para vir representando aqui e questionar por que o governo do estado não está chamando, o que é que está acontecendo. Mas sejam educados, por favor, e parem de fazer isso. É democrático vocês permitirem que os outros também participem. Vocês estão fazendo um desserviço ao nosso programa. Exato. Então, se vocês querem atenção, não façam isso. Não se ajudam, nem nos ajudam. É. Obrigado, Bea, por ter ajudado aí. Você é sempre muito categoria. Viu? Olha, agora a emoção que falta à campanha para o governo do estado, e eu falo emoção por quê? Porque a Stifson de fato disse que não ia fazer campanha e não está fazendo. E a gente vai perguntar já a ele. Fábio Dantas não está conseguindo, está se espremendo o período, só faltam agora 33 dias, e ele não está conseguindo ter a tração que se imaginava, tracionar o carro. Certo? E ele tem que tirar algo da cartola urgentemente para poder chamar a atenção do eleitor e passar a mensagem dele para que as pessoas entendam. E aí o que é que está acontecendo? Um fato perigoso para Fátima e para Fábio Dantas. O eleitor que não quer votar em Fátima de jeito nenhum e que rejeita Fátima começa a ver em Fábio, mas não aquela perspectiva de enfrentamento para Fátima. E sim no cara que está sendo o antipolítico. Que está pregando a antipolítica. Então, nós vamos perguntar, abordar ele aqui, mas a minha relação, já para o Senado, já é uma campanha totalmente diferente. E concordo com você, Luiz. Fátima podia, até agora, estar vendendo só realizações. Ela começou a campanha, mesmo com a campanha animada, muito bem feita, produzida, passando recibo. E quando ainda não está sendo atacada, para entrar nessa seara. Já para o Senado, é uma campanha totalmente diferente. É uma campanha que está pegando fogo. Inclusive tem um candidato do senador Stifson, Geraldo Pinho, queria mandar um abraço para ele aqui, teve com a gente semana passada, candidato a senador de Stifson, mandar um abraço para Marco Trigueiro, que apareceu hoje na pesquisa Consulte, citado aí para deputado, Marco Trigueiro. É federal ou estadual ele? Marco do Notícias do Fez é candidato a deputado federal pelo Podemos. Então assim, mandar um abraço para ele. Para o Senado já é uma campanha totalmente diferente. Por exemplo, quem imaginava que Carlos Eduardo em 10 dias teria duas pesquisas em segundo lugar na estimulada, porque na espontânea ele vinha já atrás de Rogério Marinho e todas, mas na estimulada em 10 dias a TCM colocou Rogério com 5% na frente dele e hoje a Consulte coloca Rogério com quase 2% na frente de Carlos Eduardo. Rogério passou o Carlos Eduardo na estimulada também na Consulte. Carlos Eduardo nunca, Luiz e nem Bruno, imaginaria isso. Chegou a ter 32, 33% em pesquisa para o Senado. E mais, em relação à última pesquisa Consulte de julho, Carlos Eduardo caiu 5%.
Rogério cresce e Rafael Mota cresceu 4%. Rafael sai de 6% na última consulta para 10% nessa pesquisa. Dos três principais candidatos ao Senado, só quem caiu foi Carlos Eduardo. E isso talvez já seja um retrato da campanha que ele resolveu trilhar, de agressão, de embate jurídico, de ações jurídicas. E, por incrível que pareça, com poucos dias de sessões, já está descendo o cacete em Rogério Marinho. Bruno, eu acho que tem duas questões. Só para pontuar, 25% Rogério Marinho na estimulada, 23,6% Carlos Eduardo, 10,06% Rafael Mota, Shirley Medeiros com 1,18%, Pastor Silvestre com 0,47%, Dário Barbosa 0,35%, Marcelo Guerreiro e Geraldo Pinho com 0,06%. É um empate técnico, né? Entre Stevenson. Entre Rogério Marinho e o Carlos candidato Eduardo. Carlos Eduardo. É um empate técnico, mas de fato, Carlos Eduardo visivelmente perdeu terreno. Soma-se, Bruno, a esses episódios que têm acontecido nas últimas semanas também, o fato da dificuldade de Carlos Eduardo passar essa coisa da simpatia. É muito difícil. Ele não tem conseguido crescer. E outra, ele tem perdido. Se a gente pegar esses 5 pontos, Bruno, que você sinaliza, e a gente olhar o que ganhou o Rafael, talvez parte do que Carlos Eduardo tenha perdido tenha ido para Rafael por conta do espectro ideológico que eles tentam disputar. Eu não tenho dúvida. E aí, Rafael tem atacado muito nesse flanco. Rogério está fazendo uma campanha paralela aos dois, porque tem trabalhado de forma um pouco mais propositiva e feito os ataques de forma mais pontual, em entrevistas, mas a campanha propriamente dita não foca Carlos Eduardo, foca no que foi feito, o que para mim parece mais efetivo. Concordo com você, Bia, e acho que quem vai raspar um naco disso aí, dessa popularidade, é Rafael Sim, que é um candidato leve, que já tem essa identificação direta com o eleitor de centro-esquerda. Como você disse agora, o ex-ministro Rogério vai pelo caminho do senador das águas, do senador que foi ministro e trouxe obras. E aí falta o Carlos Eduardo tomar o prumo agora, botar o pé no chão. E que tipo de campanha? Me parece um tanto quanto burocrática até o presente momento. Claro, focando muito na capacidade que ele teve de reconstruir Natal, que essa é a imagem que ele quer passar. Mas temos um Rafael que segue ao largo e, sim, atrapalhando muito os interesses de Carlos Eduardo. Se você pegar a campanha de Carlos Eduardo agora, é muito parecido com a de 2018. Ele falando das realizações de prefeito de Natal. Faz quantos anos? Ele deixou de ser prefeito de Natal já há 6 anos, certo? Segundo, enquanto um candidato, aliás, enquanto os dois candidatos na televisão, no horário eleitoral, Rafael Mota e Rogério Marinho, estão se apresentando, mostrando o que fizeram e o que pretendem fazer, Carlos Eduardo já foi para uma linha de beligerância. Para uma linha de enfrentamento. De desconstrução do adversário. E a quantidade de ações judiciais proporcionadas por Carlos Eduardo mostra um pouco que a campanha não está sendo nada do jeito que eles esperavam. Porque quem está na frente, quem está confiante, quem está com o pé no acelerador, não olha muito para o retrovisor, não. Ele olha para a pista, Bruno Araújo. Ele olha para frente, para não ser tão animal, para não bater em ninguém, não bater em outro veículo. Quando você está liderando, quando você está na frente e começa a olhar muito para trás, você vai perder o foco na frente. Então esse é o sentimento que eu tenho. E muito boa a sua análise, porque os 5% que Carlos Eduardo perde, 4% foi para Rafael e Rogério cresceu 3. Então, quer dizer, e o detalhe, é a segunda pesquisa em 10 dias. A TS2 botou 5%. Eu repeti, na espontânea, Rogério já vinha na frente. E PEC que listou desses números, né? Eu não imaginava. Né? E outro detalhe importante, gente. A gente sempre tratou Rogério Marinho aqui. Rogério Marinho não é um cara de naturalidade, do sorriso fácil. Não, simpático não zero. Não é um cara de carisma. Nem na foto de campanha. Carlos Eduardo consegue ter rejeição hoje maior em todos os institutos. Em todos. Não é só no não. Então, será que não viram isso ainda na campanha dele? E os primeiros dias de campanha de Rogério tem também mostrado um lado mais suave, né? Desse candidato turrão, fechadão, sem carisma, como você mesmo falou. Olha, só pra gente começar logo com os tipos de vez. Gente, a gente vai conversar 30 minutos com o senador, calma aí. Ontem, Alexandre Moraes levantou o sigilo, Bruno e Luiz, da operação que os empresários foram alvos de busca e apreensão de quebra de sigilo e de bloqueio de contas. Acreditem se quiser, os motivos dos empresários terem sido alvo da operação da Polícia Federal
foi a reportagem de Guilherme Amoedo do site Metrópolis. Guilherme Amado. Amado. Não tem, no que Alexandre de Moraes tornou público ontem, nada além das mensagens que já tinha vindo a público e a gente tinha comentado. Isso é um atentado à democracia, o que nós estamos assistindo. É um atentado à democracia. Não é cabível, não é concebível. E o ministro Alexandre de Moraes, de forma fria, fez um link com os inquéritos já fake news de 2019, que não tem nada a ver, para botar 8 empresários como alvo de busca e apreensão. É criminoso o que nós estamos assistindo. Bruno, eu posso comentar? Vai lá, senador. É a terceira vez que na Comissão de Transparência e Fiscalização, lá no Senado, é uma comissão importante, porque todos esses ministros são sabatinados pelo Senado e podem ser impeachmentados pelos próprios senadores. O Eduardo Girão, subscrição nós, na comissão, convida esses ministros, esses inatingíveis ministros, para poder dar explicação sobre o caso. Eles não explicam nada a ninguém, fazem como quer. Seria uma boa pergunta para os próximos senadores e para o debate do senador, que vai haver aqui, acho que meio-dia da próxima semana, a posição de cada senador em relação a isso que acontece no país com o STF. Importante. Por quê? Porque é papel do Senado sabatinar e é papel do Senado também tirar não só o ministro do STF, mas um PGR. O PGR também foi convidado, não foi, entendeu? Para poder dar explicações justamente sobre esses absurdos. Absurdos esses que começaram lá atrás, Marcelo. Quando aprovou provas de um grampo de telefone como legal. Quer dizer, houve um grampo lá atrás, esse aí você pode confirmar, que legalizou como sendo prova para desfazer, lembra do Intercept? As mensagens hackers. Aí começou a desfazer. Mas ele não foi aprovado como prova, não, senador. Foi, ele, Gilmar Mendes deu... Peraí. Levou pro Tornou como válido, Bruno. Mas não como prova. Sim, mas tornou válida a mensagem. Mas a mensagem... Se a mensagem é válida, é o quê? Não, pessoal. Válida no sentido de elas serem reais. Em momento algum, isso foi colocado no processo como prova. Uma coisa tá nos autos. Então não são provas. Peraí, uma coisa tá nos autos. Uma coisa é eu me balizar com aquilo que é ilegal, é inconstitucional. Então, se é o defensor da Constituição, então pregue a Constituição. Entendeu? Se eu pego um bandido roubando e depois de 24 horas eu prendo ele, ele não está protegido pela lei? Aí você não pode prender em flagrante. Exatamente. É a mesma coisa. Entendeu? O cara agora não ter o mínimo respeito por quem sabatina, por quem coloca, não ele dá explicação, tá igual o eleitor, que depois que ganha para pedir voto. Passou por mim o PGR, o Aras, passou por mim o Cássio, passou por mim o André Mendonça, foi lá no gabinete, gabinete pedindo voto. Depois que ganha... Banana. Uma porra que você entra no STF. Senador pra entrar, passa pro detector de metal, revisão, passa por uma investigação pra entrar no STF. Senador, vamos começar a papear com o senhor. Antes eu preciso falar cada... A gente não debateu o assunto. Preciso falar aqui da maternidade Delfim Gonzalez, que está com pronto-socorro 24 horas por dia, pediatra, ginecologia e obstétrica. Está com a criança doente, não tem para onde ir de madrugada nem noite, 7 dias por semana, a maternidade Delfim Gonzalez espera por você com 24 horas funcionando, gente. E mais, pronto-socorro pediatra, ginecologia e obstétrica. E fala aqui do Colégio Porto, que está preparando seus alunos para bater recorde de aprovação no Enem, no Sisu. Vocês vão ver o show que o Colégio Porto vai dar de aprovação no Enem e no Sisu desse ano. Está comprovado, Colégio Porto, feito pelos melhores, para os melhores. Bruno, você quer comentar? 30 segundos. Rapidinho, Bruno. É importante a gente dizer o seguinte. A decisão de investigar não partiu do STF. Houve um pedido da Polícia Federal com base... Eu tive o cuidado de ler a decisão hoje. São uma decisão com 36 páginas, 32 páginas, a decisão do STF, Bruno. Sua opinião, quinta-feira aqui no programa e quarta, foi a seguinte. Na hora que se tornarem públicos, isso. E o que foi apresentado, foram essas mensagens aqui... Se for só isso... É um absurdo, você continua ou mudou? Bruno, aí é que tá. Com base no que foi dito pela PF, eles fazem um intrincamento com base no memorial da própria Polícia Federal, que o STF construiu, e nesse memorial ele mostra que há um intrincamento... entre empresas que transferem dinheiro para movimentar atos para o golpe, teriam pago caminhões que foram para Brasília. Então, se há, de fato, essas questões, precisa ser investigado.
É importante dizer que o fato de alguém ser investigado não significa que essas pessoas são culpadas. O que a gente sempre critica aqui é, muitas vezes, a espetacularização da coisa, que se jogam os nomes das pessoas e elas viram culpadas já. E não pode ser assim. A investigação daqueles que participam de fato, porque uma das preocupações maiores é, são pessoas com poder econômico muito alto e que têm condições de movimentar sites pró-golpe, têm condições de promover e enviar recursos para movimentar esse tipo de ação. Então, a investigação é importante. A decisão é amparada pelo pedido da Polícia Federal, que diz ter, olha só, a Polícia Federal diz ter fortes indícios e provas. Isso está na decisão do Alexandre de Moraes. Então, vamos lá. A gente confia ou não confia na Polícia Federal? Entre as provas apresentadas está a lista de seguidores, que virou prova inquérito. O fato de você seguir fulano, que segue ciclano, que segue beltrano, está lá como prova. Meus amigos, a gente está assistindo um negócio absurdo de um inquérito que foi instaurado em 2019. De lá para cá, a fake news virou a interpretação extensiva de uma norma inexistente. O que é fake news? O que é fake news? A gente parte do pressuposto que a imprensa não pratica fake news. A gente está diante de uma informação que foi levada a público por um jornalista. No procedimento correto, o delegado convida o jornalista para entender esse processo, instala o inquérito e, na sequência, a gente tem uma resposta que vai ensejar numa ação. A gente ouve uma inversão. A busca e apreensão, Bruno Araújo, é um ato praticamente final desse processo. Eu quero pegar as provas de tudo que eu estou investigando. Não tem inquérito policial da Polícia Federal. Tem uma investigação, não tem um inquérito. Preste atenção. 2019, de lá pra cá, nós temos... O que que esse pessoal tá respondendo o quê? Quando era pra quê? No início eram os robôs. Na sequência veio a pandemia. Depois Daniel Silveira, manifestações antidemocráticas. Agora, um possível núcleo de financiamento. E aí, tá subordinado a quê? Qual a individualidade de cada um? Foram pros 8. A gente tem um guarda-chuva jurídico de 2019. Olha que absurdo. Um inquérito que não acaba nunca. E com base nesse inquérito, eu vou fazendo... A Lava Jato fez isso, Luiz. Bruno Araújo, presta atenção. 60 fases... Preste atenção. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Eu tô falando de um inquérito. Você tá falando de um processo. Não se pode. Isso é, qualquer jurista que a gente trouxer aqui, é um absurdo que a gente tá vivendo. Você quer investigar o que tá acontecendo agora, você instaura o inquérito e vai para isso. Agora você faz uma ligação com... Porque o que é fake news? Nesse país, mentir ainda não é crime. Agora, se você mentir sobre juramento, aí sim, isso é falso testemunho. Preste atenção. São coisas diferentes, exatamente por isso que a gente não podia estar vivendo o que está vivendo agora. Presta atenção, o ministro do Supremo Tribunal Federal, ele foi para um inquérito de 2019 e ele foi toda vez interpretando uma norma que ele, baseada num inquérito, toda vez, e agora são os 8. Qual a individualidade de cada um? Por que buscou e apreendeu cada um deles? Entre as provas, Bruno, está lá a lista de seguidores. Vivemos tempos extremamente complexos. Presta atenção, gente. O ato de você querer fazer algo ainda não é crime no Brasil. O que eles estão comentando ali, isso aí não é crime, não existe tipificação. Aliás, fake news sequer é tipificação. Procure aí no Código Penal para você saber se tem fake news como... Agora, a interpretação extensiva de uma norma, que é o que tem sido feito desde 2019, por um ministro que está agindo como ele bem quer. Ele vai sempre de acordo com a onda. Primeiro foi pandemia, Daniel Silveira, manifestações antidemocráticas. Isso é um absurdo, não tem tipologia, Bruno Araújo. Isso é um acinte contra o direito. Luiz, você leu o processo? Não existe. Você leu a decisão? Li a decisão. Na Polícia Federal, você tem razão. A Polícia Federal, de fato, apresenta alguns indícios. Mas entre as provas apresentadas, o que eu estou querendo dizer, amigo, eu estou indo além disso. A única prova apresentada que você listou aqui foi essa. Na questão de seguidores. Presta atenção, Bruno. Não se busque e apreende dessa forma, Luiz, e se age contra os 8 nesse estágio. O inquérito é de 2019. Eu estou... Não, o inquérito não é de 2019. Peraí, são coisas diferentes. O ministro está fazendo link com 2019. Está errado juridicamente. Luiz, ele deveria instaurar um novo proteção na autorização dele no inquérito de 2019. São coisas diferentes. Mas ele fez isso. Fez. Então vamos fazer o seguinte. É citado na decisão inteira. Eu pedi um favor, Luiz, um favor. Quer opinar, Steve? Não, eu entendi o que ele quis dizer. O problema é que ele tá, às vezes a lista dessa das pessoas que estão sendo investigadas não chegou, ficou na fase de planejamento. Isso aí só na ideia. Exemplo, a gente aqui vai se juntar e vamos combinar um crime. Aí só tá pensando, colocou no papel, não fez o crime ainda. Mas pra ser crime é... Não, pelo menos é o que eu entendi que ele falou. Sim. Mas sim. Deixa eu só corrigir uma coisa sobre o STF, não são todos os ministros não, viu? Não são os 11 não, são sempre os mesmos. São sempre os mesmos. E esses mesmos que tiveram inúmeros pedidos de impeachment assinados por mim,
que foram engaventados por Davi Alcolumbre e que estão sendo retidos pelo então o presidente agora, o Rodrigo Pacheco. O senhor quer dizer que os ministros estão tendenciosos, senador, estão agindo em causa própria? Olha, quando interferiram na CPI da própria Covid, autorizando lá, mas foi a minoria que o Alessandro entrou, e tudo que tem briga dentro do Senado, briga entre senadores, quem resolve? STF. Mas, um olhou da cara feia pro outro, aí o cara, vou te denunciar no STF. Mas senador, começar já o questionamento, Bruno? Não, eu vou chamar o intervalo e na volta a gente vai começar. Queria pedir um favor, Bruno e Luiz. Amanhã a gente tem que voltar a esse assunto. Sim. Bora lá, a gente volta em 30 segundos. Estamos apresentando Meio Dia RN. Voltamos a apresentar Meio Dia RN. 13:37, estamos de volta e agora sim, de fato e de direito, vamos começar a entrevistar o senador Stevenson Valente. Frio da gota, certo? Senador, o senhor após um processo longo de amadurecimento, reflexão, quase uma novela mexicana, resolve ser candidato ao governo do estado. Após o senhor confirmar que era candidato ao governo do estado, não fica parecendo um desdém, uma desatenção, você resolver fazer uma campanha e ficar apostando na ser candidato e ficar apostando nas suas redes sociais, deitado no sofá, passeando no shopping em João Pessoa? Não, eu dou prioridade ao que é prioritário, minha família, minha mãe, o meu filho, que eu fui com ele, que não tive dia dos pais, dá prioridade. Agora, se os outros candidatos estão com prioridade em fazer campanha com essa fome todinha, aí o eleitor que pense, por quê? Isso não é desdém, não, irmão. Pelo contrário, isso é consciência de que é um modelo novo de campanha. É diferente do modelo de Fátima, que você disse que é alegre, pra cima, divertido, só na campanha. Porque na realidade é o que a pessoa tá vendo? É no dia a dia das pessoas? Talvez não seja. Para fazer campanha desse jeito, gastando 7 milhões e depois discursando sobre pobreza, é o que o PT está fazendo, ou que os outros candidatos estão fazendo pela democracia, estou fazendo a mesma democracia, amigo, mesma. Talvez eu esteja mostrando, como mostrei em 2018, um modelo diferente, um modelo novo de fazer política. Eu não sou antipolítico. Eu sou contra essa política que eu não concordo e sou coerente, desde quando eu comecei na política. Quem decide, Bruno Giovanni, e cada um tem sua subjetividade, é o eleitor. É o que ele pensa, e está aí nos números. Se ele concorda ou não com o tipo de campanha, ele tem que concordar com o tipo de administração. Campanha é uma coisa, administrar o Estado é outra. Qual a segurança agora, que o eleitor pode ter que a prioridade será o Estado? Só o fato de saber que eu estou só. Não estou apoiado com um monte de prefeito, com políticos que vão depois dilapidar o Estado todinho, como sempre fizeram. E como é que Stevenson vai governar o Estado, se ganhar a eleição? Técnico. De forma técnica, como eu estou até aqui. E a bancada na Assembleia de Apoio, o senhor não terá? CPI, o quê? Não, bancada de apoio no parlamento. Não, bancada maior é o povo, rapaz. Tá louco? O mesmo povo que elege o deputado, que elege o vereador, que elege um prefeito. Todos. Eu acho que isso tem que mudar. Esse tipo de modelo antigo e atrasado de política, uma hora tem que mudar. Eu estou dando a opção. Querendo ou não, todo mundo aqui reclama do mesmo modelo. Todo mundo aqui, Luiz, BA, todo mundo reclama. Mas quando chega o momento de campanha, parece que esquece tudo e todo mundo vai pra rua ouvir o carro de som, santinho, bandeira. São as mesmas e cansativas práticas que não mudou nada
em relação a fazer política e não mudou nada a administração. Porque é sempre igual. Ou você acha mesmo que BG, o BA vai estar me apoiando, brother, amigo, que era brigado comigo até ontem, tô falando dos Alves mesmo, dos Alves. Era tudo brigado com o PT. E agora tá todo mundo junto. Com interesse de quê? Só de eleição? Não, amigo. Tem coisa maior, é um plano muito mais adiante de deixar esse Estado escravizado cada vez mais. Luiz Henrique. Senador, você tinha 12, 11, 13 pontos, né, nas pesquisas, quando inclusive não se sabia nada. Era tudo nebuloso da sua candidatura. Ah, tem entrega de presente aqui. Esqueci. Mas vai lá, faça a pergunta. Passa aí pra BG. Opa! Rapaz, eu acho que quem faz isso aqui é Fato na Bezerra, que gosta do pipoca. Pra tu, isso aqui. Senador. Olha, docinho pra você, uma raiva. Por que o senhor trouxe um pipoca box? Deixa eu dizer um negócio, também, senador. Sinto muito, eu não posso comer a raiva que você está me fazendo aqui, me trazendo, porque tem glúten, então vou ter que dispensar a sua raiva, senador. Mas vou levar para quem pode. O senhor trouxe a box por quê? O senhor está... Porque não vi nenhum aqui, pô. Querendo fazer algum link com a gente? Você está fazendo campanha de um adversário? Eu lembro aqui... Essa empresa é nossa, rapaz. Tem que fomentar nossas empresas. Mas vamos lá, Luiz. A que se deve esse crescimento, que chega em algumas pesquisas 20 pontos? Você acha que, senador, isso se deve a essa população que está absolutamente impressionada com tudo isso que o senhor acabou de falar, e se isso vai ser possível para levá-lo a uma vitória, qual o seu sentimento sobre isso? Se é possível ou não, Luiz, a única possibilidade que eu almejo é uma mudança na forma, desde a origem de fazer uma campanha. As pessoas estão cansadas, cara. Como eu estou cansado também. Se eu quisesse ganhar da forma que eles estão competindo, eu teria pego. Qualquer partido queria fazer coligação, tempo de TV, fundo eleitoral, foi oferecido tudo isso para mim. Quem não quer se aproximar e quem está com 20%, BA? Quem não quer? Então, amigo, é outra forma de fazer política. O problema é que as pessoas ainda não compreenderam. É tudo tão novo, tão diferente, porque eu fiz em 2018 e parece que esqueceram. E eu me lembro que o amigo Bruno Giovanni dizia em 2018, que eu não tinha tanta amizade com ele, hoje eu tenho, graças a Deus. Ele dizia, não tem fôlego, não chega, o número não vai chegar. Ele não consegue ir, ele não consegue. Eu lembrava o que ele falava. E acabou em 745 mil votos, amigo. Não, eu disse que o senhor tinha que divulgar o número. Que as pessoas sabiam então, que não foi quem era Stevenson e não sabia o número do Stevenson. Mas hoje, sabe o que estão fazendo? Eu recebi vários vídeos, o pessoal escrevendo no papel, velho. 19, Stevenson, 19. Isso aí, isso é política de verdade. Senador, isso é política de verdade. Não é se é uma coisa que não pode lhe acusar... Não é o que os outros covardes estão fazendo. Covardes. Quem são os covardes, senador? Todos que estão usando, porque todos brigam, todos lutam, se degladiam entre eles, depois se unem. Todos estão usando fundo eleitoral que deveria estar servindo para a educação, que deveria estar servindo para a saúde. Sabe quantas cirurgias eletivas poderiam estar sendo feitas? Sabe quantos hospitais poderiam estar sendo construídos nesse país? Com 5 bilhões? Mas nenhum teve coragem de chegar lá e dizer o seguinte, vamos cortar de onde? Está aí a dificuldade de manter projetos para manutenção de Auxílio Brasil, porque não tem de onde tirar. Por que não tira do fundo eleitoral, pô? Por que não tira do orçamento secreto? Eu também, nunca peguei. Tira também, meu irmão. Votei todas as LDOs que tem o RP9 e votei contra. Todas as LDOs. Todas, não votei uma a favor. Você tem uma coisa que não podem... O Portinho, durante uma comissão a qual o FNDE estava presente, lá no Senado, aí o Portinho virou para mim do Rio de Janeiro e disse, mas você votou. Eu disse, votei não, viu, irmão? Me bota no meio disso aí, não. Não concordo. O senhor fala de não usar as mesmas práticas e disse que não quer usar o programa eleitoral, que tem poucos segundos, para o seu partido. Mas se o senhor não resolver usar o seu programa eleitoral, não vai gerar economia nenhuma, já que o horário está lá disponível e o custo existe. Não, mas é uma questão pessoal. Ah. É uma questão pessoal. É uma questão pessoal. As isenções também? É uma questão pessoal, irmão. Eu subi no plenário do Senado e falei que as isenções custam bilhões a esse Estado. De quem é a TV Tropical? De quem é a Cabugi? De quem é as televisões desse Estado que ganha isenções fiscais? Isenções é não pagar imposto por esse momento e esse período. Isso é incoerência, porra. Senador, eu tenho algumas perguntas, mas vamos começar o que para mim é... Vamos com o plano de governo? Você vai chegar lá, senador, mas eu particularmente, enquanto eleitor, eu tenho uma preocupação... Mas você não vota em mim, Bia. Poderia votar, por que não? Porque você já manifestou seu voto. Não, de forma alguma. De forma alguma. Você pro Senado. Deixa eu só dizer uma coisa. Paga o governo. De forma alguma, independente da minha escolha. Não, independente da minha escolha, senador, eu, enquanto eleitor, o que eu busco é um eleitor, um candidato que tenha vontade de ser. Eu não tenho, não? Calma, senador, calma, você tá nervoso. De vontade de ser. E a percepção de parte das pessoas. Calma, senador, calma.
A percepção de parte das pessoas, inclusive a minha, inclusive eu comentei aqui no microfone algumas vezes, a percepção que dá é que a candidatura, ela tem um papel político de formar e de firmar posição, mas que no fim das contas não passa a percepção para o eleitor que quer disputar de fato. Eu não falo de usar o horário eleitoral, eu falo de fazer campanha, de chegar no eleitor e explicar por que quer ser governador, por que não está andando no Rio Grande do Norte. Pronto, eu vou dizer agora por quê. Vamos lá. Para tirar o Estado da mão de quem botou no buraco. Só por isso. E que vontade é essa que você vê nos outros candidatos? É ir pra rua? Eu passei, irmão, 3 anos e 8 meses fiscalizando o prefeito. Você sabe que eu me dispus com muitos. Fiscalizando dinheiro, que outros candidatos que agora querem apoio? Pelo contrário, eu fui lá cobrar. É isso que eu quero pro meu Estado. Mas ser conhecido é não precisa que da campanha estado. Pra isso? É isso que você fala sobre vontade é questão subjetiva sua, porque você tá focado ou você tá cimentado nas campanhas de antes, de sempre. O problema é que seu cérebro tá congelado naquilo. Eu estou tentando descongelar o seu cérebro para outra visão. Não quer dizer que eu esteja na rua pulando, dançando, não, sarrando com ninguém. Disso. Que eu esteja com tesão e vontade, não, irmão. Entendeu? Sim. Isso aí é populismo, isso aí é para ver se ganha voto. Isso aí é mentira, meu irmão. Só isso, mentira. Tudo bem, senador, mas deixa eu só reiterar a pergunta, Luiz. Mas a pergunta de Bruno Araújo, senador, ela é uma pergunta que muitas pessoas fazem. Assim, você falou em tesão. Pô, o cara é candidato. É isso. O cara é candidato. Será que ele não tem tesão de governar o Rio Grande do Norte? Exato. E o que é que custa ele demonstrar essa exatamente vontade? Exatamente isso. Porque, é isso, é coisa simples. O grande questionamento é porque... Não é de prática, nem da velha, não, nem da não nova. Não é estar no horário eleitoral, não é estar dançando na rua. Eu não fui impactado por absolutamente nada da sua campanha, por exemplo. E eu tenho certeza que... Eu não tô nem fazendo. Pô. Exatamente. Mas é disso que eu tô falando. Tem... Mas qual a vontade real de ser senador? Ou de ser governador do Rio Grande do Norte? Da mesma forma que a vontade real de ser senador. Viu como você falou? Viu como foi involuntário? Com a mesma fórmula de ser senador e aconteceu. Sabe por quê? Não precisa o candidato passar 40 dias na televisão, nem 40 dias indo pra rua, se ele não tem histórico nenhum. Vai mentir com a propaganda alegre? Se a realidade é triste? Vai mentir gastando dinheiro do povo, do próprio povo, para fazer o quê? Para enganar ele de novo? Irmão, eu foquei em soluções. Eu agrupei pessoas espontaneamente que vieram, doutores da UERN, UFRN, gente de fora como Howley, gente de fora de São Paulo, gente de todo o país, porque é uma ideia só. Não é dinheiro, não. Eu não dei R$1 a ninguém. R$1. Bora perguntar sobre a ideia. Vai lá, Luiz. Senador, na última sexta-feira você esteve presente na sabatina da Federação das Indústrias. Eu tive a oportunidade de assistir todos os candidatos. Você foi o último a apresentar suas ideias. Você tinha um tom professoral na última sexta-feira, apresentou um PowerPoint, mostrou conhecimento sobre o orçamento, falou sobre cortar na própria carne. Os outros mostraram, não? Falou sobre... Não, vamos falar sobre você aqui. E aí, falou sobre, por exemplo, diminuir o tamanho do Estado. Diminuir o tamanho do Estado. Quais são as linhas gerais do candidato Stevenson para governar o Estado a partir de 1º de janeiro de 2023? Você já viu. Racionalizar, otimizar em todas as pastas. Hoje se tem muito peso. Está aqui um gráfico. Preciso mostrar esse gráfico obtido, todo mundo conhece. Isso aqui é só pessoal, isso aqui é outras despesas, isso aqui é investimento. Como é que a gente rebalança tudo isso aqui? Se não houver um redimensionamento, que eu acabei de mostrar para o senhor aqui, sobre os hospitais regionais, sobre pessoas que estão cedidas, sobre o que pesa mais para a máquina pública, que é custeio, que é a folha, se a gente não tem serviços que preste. O senhor mexeria nos dois décimos? Por que não, irmão? Porque é lei, isso o repasse, é lei, existe sobras, está na Constituição. Agora, se fizer um orçamento, se fizer uma correção na tributação dentro da própria margem que existe, que é feita hoje com erro, com margem de 20% para erro, e se baseia nisso, aí com a margem errada, no caso da formação do nosso orçamento para os gastos, as despesas também vão ser altas. Por exemplo, esse ano, a LDO de 2023, 15 bilhões, 853 milhões, se não me falha a memória, e as despesas, senhor... 100 milhões a mais. Vai ter que contingenciar o quê? Vamos ter que cortar onde? Foi feita uma pergunta sobre concurso, sobre aumento, sobre o piso da enfermagem, e as pessoas esquecem da lei de responsabilidade fiscal. A gente, então, pô, 52,6%, gente. Tá, o senhor fala muito... Pra fazer todo esse concurso que as pessoas querem, pra dar esses aumentos, ou reorganiza administrativamente, o primeiro passo é reorganizar, tem secretaria demais inútil. Tem secretarias que não se comunicam e tratam do mesmo tema separados. Tem secretarias como esporte,
que a gente não vê esporte em campo? Não, não existe mais. É de esporte, não existe mais. Mas tem um secretário. Tem um subsecretário hoje. E um monte de babão lá junto. É ou não é? Senador, deixa eu fazer uma pergunta. Depois, não, essa reorganização, essa diminuição, não é só para dar diminuição do custo da máquina pública, não. É para tornar eficiente, é para tornar comunicativa. Isso deveria ser um Estado. O problema é que as pessoas não olham o Estado desse jeito porque já fazem campanha comprometidas. Eu já me comprometi na campanha, Bruno. A verdade é essa. Enquanto a gente pensar desse jeito, meu irmão, nosso Estado não sai da condição que está. O senhor fala muito em saúde, educação, educação. O senhor governador do Estado, o senhor implementaria no Estado a metodologia militar nas escolas? A gente, eu vou dizer para o senhor, para a Vossa Excelência, que a gente já tem a segunda escola cívico-militar. Uma que foi feita no Braço, que é a Maria Eucre, que todo mundo conhece, que a governadora botou o pé na frente para eu não construir a nova. Botou o senhor está dizendo que a governadora me atrapalhou, atrapalhou aquele povo lá todinho. Mas o senhor está afirmando isso, ela atrapalhou com de que forma? Eu consegui a dominalidade do terreno, que eu fui lá no cartório, porque se eu fosse depender do Estado... Onde é a escola, senador? Lá no Bom Pastor, certo. Favela do Japão. O senhor está construindo essa... Coisa forma. Que político não anda lá, só para pedir voto. Eu quero ver ele antes. Queria ver um político desse safado e pegar uma escola e adotar. Dizem que é a última... Tá, mas aí... Mas isso é grave, Luiz. Peraí. Aí a governadora atrapalhou só em quê? Primeira coisa, o terreno, para ser liberado o recurso do FNDE, precisava de um domínio de terreno. Hoje, se a gente for fazer qualquer coisa com ativo público do nosso governo, a gente precisa de ter o domínio. Domínio. Até para fazer uma permuta com a iniciativa privada, ele vai dizer, certo, mas cadê o domínio do terreno? Esse terreno é de posse? Segunda coisa, fui no cartório aqui na Rio Branco, pessoalmente. Depois disso, tinha que ter um projeto de engenharia. Porque o do FNDE não comportava no terreno. O terreno não tinha 8 mil metros quadrados. Teria que ser feito. A gente fez o projeto conforme o FNDE queria. Com todo... Antes a gente estudou o que é que você quer, para não ter problema lá na frente de parar a obra. De parar a obra, conseguir o projeto. Depois, a outra dificuldade foi colocar, BG, dentro do sistema da Secretaria de Educação. A menina está de férias. Aí eu tive que trazer uma pessoa, paguei a passagem de uma pessoa lá de Brasília, para cá, para a pessoa sentar no computador e colocar... E ainda precisava de uma senha. Maldição de burocracia é essa, meu irmão? Para ganhar uma coisa para o nosso Estado. No final de tudo, licitação. Vou na Secretaria de Infraestrutura, tudo pronto, tá? A gente vai licitar. Não. Aí vem com a desculpinha, fajuta, dizer que o dinheiro não foi liberado. O FNDE não libera 100% do dinheiro, não, irmão. Ele faz um empenho de 10% e vai liberando conforme a obra vai acontecendo. Agora a governadora sabe disso e não fala a verdade. Ela sabe disso e não fala a verdade. E a segunda escola cívico-militar, essa toda legal, é lá em Nízia Floresta. R$600 mil de emenda individual minha. R$600 mil. Está lá a escola funcionando. Bombando. É uma opção para você que está me ouvindo de educação pública. Saúde. O que o senhor pensa? O senhor que tem tido essa queda de braço com gestores, principalmente quando exige dos gestores o que a própria lei não permite, que o senhor quer identificação, CPF, endereço de todo mundo que foi beneficiado através das emendas em procedimentos cirúrgicos. Você vai, por exemplo, reduzir a quantidade de hospitais que nós temos? A malha de hospitais no interior é muito alta. O reduzir não quer dizer fechar. O reduzir não quer dizer fechar. O único consórcio que funcionaria seria Estado e municípios. Qual é o papel do município na Constituição? Qual é o papel? Na saúde. Atenção básica. Atenção o governo repassa atenção básica? Não. Farmácia básica? Não. Não tem na atenção básica, na prefeitura, porque a prefeitura realmente só funciona com emenda, o recurso é pouco do FN, do fundo, que passa pelo Ministério da Saúde, a gente não é igual ao Maranhão, que subiu o teto de uma hora para outra, com RP9. Aí o que acontece? Não tendo essa atenção básica, Luiz, agrava o quê? As UTIs, que graças a Deus veio o governo federal e fez as UTIs, porque não foi um real do governo estadual. Um. Todos os leitos de UTIs que tem aqui hoje, não foi. Foi feito durante a pandemia. E tem manutenção disso. Primeira coisa para fazer com os municípios, não é fechar. O município não quer? Vamos fazer aqui um consórcio. Você atende e a gente fiscaliza vocês, gerencia, a gente dá uma estrutura. O que acontece é que tem 27 hospitais regionais, e eu trouxe aqui a planilha, mostrei para a BA, com especialidades a qual nem todos... Dispõe. São todos pulverizados. Calma, vou dizer. Não é muito, não, senador. Se você passa... Não, não é para fechar. O interessante é que em cada região lá de Mossoró, Tarcísio Maia, que foi destinado recurso e também a governadora falhou com questão de projeto de infraestrutura. Eu falo rindo porque
é inoperante. Falhou logo comigo. Podia tá ganhando agora um elogio, tá ganhando uma crítica. Incompetente. Ela falhou. Então o que acontece? Deixa lá em Mossoró um hospital, deixa outra aqui em Natal, em regiões. Em regiões, pelo menos um que funcione com alta complexidade, que funcione de verdade. E para os municípios, as cirurgias que Bruno Giovanni falou agora, é feita por quem, Bruno? As cirurgias que eu cobro tanto, a transparência, é feita por... Pelas redes municipais. O dinheiro vai para o município, mas quem faz é a iniciativa? Privada. Por que a gente não pega esse hospital, reloca o efetivo, redimensiona o efetivo para esse hospital regional, faz parceria com o município, coloca os equipamentos suficientes e você toma conta, junto, prefeito, comigo, para evitar que o problema chegue até mim. Hoje, o que sobrecarrega o Valfredo Gugel, além de acidentes, além de perna quebrada, crânio quebrado, AVC, que deveria ser evitado, diabetes deveria ser evitado, infarto deveria ser evitado, e não é evitado por qual motivo, Luiz? Porque não tem atenção básica, o cara deixa de tomar remédio, o cara deixa de ter atenção, o cara vai, quando vai ver, câncer também, prevenção, quando vai ver, já está no último terminal, que vem parar onde? Vai ocupar um leito de UTI. Vai ficar com AVC em cima de uma maca e pasmem, viu? Deixa eu fazer uma pergunta. O Estado não sabe nem quanto custa uma UTI no Valfredo Gugel, isso eu sei. Porque se a administração do hospital não sabe, que pior quem não sabe é o secretário. Pergunte, e eu só tenho uma pergunta, e Luiz Henrique, a gente precisa encerrar. Senador. Já? Já. Eu nem aqueci, porra. É, mas... Nem me alonguei. Eu tenho, inclusive, várias perguntas para fazer, mas vai ficar para outra oportunidade. Você leu Você leu o nosso plano? Não, não tive acesso ainda. Senador, o senhor aqui é entrevistado. Uma versão digital para mim. Senador, vamos lá. Entendi, não, essa Você tá reclamando... Você tá perguntando a BA. Do se ele leu. Você tá reclamando do tempo e não me deixa fazer a pergunta. Senador, tem duas questões. Perdão, a primeira delas, para se governar é preciso conversar, obviamente. A gente sabe que há uma série de interesses pouco republicanos nas conversas em geral. Mas como conseguir avançar em determinadas situações se esse diálogo for tão dificultado pelo seu histórico público conhecido? Perfeito. Em relação à Assembleia Legislativa, por exemplo. Perfeito. A única dificuldade que eu apresento é para corrupto. É para antirrepublicano. Eu estou falando aqui, explicando, e vai depender sim de Assembleia. 80% de tudo que foi construído aqui por pessoas pensantes, não foi por esse cérebro aqui, mas pessoas que têm competência e que é o bem para o meu Estado, disse, ó, vai depender muito. Só a reorganização, planos e carreiras dos funcionários públicos do Estado. Recuperar, olha só, muita coisa é feita. Dar concessões das coisas públicas, dos ativos públicos, como centro de convenção, como forte, para iniciativa privada, não depende só do executivo. O senhor é a favor da reeleição? O senhor não é a favor. Aí eu faço essa pergunta por quê? Teoricamente, dentro dessa proposta... Mas você nem deixou eu explicar, pô. É porque se o senhor se alongar, a gente só faz uma pergunta. Tá, então pergunte. Então, se o senhor não é a favor da reeleição, o senhor, teoricamente, só vai governar por 4 anos, caso venha a ser eleito. Tem muita coisa para fazer. Um dos problemas do Estado hoje é a quantidade de servidores. As secretarias, por exemplo, que tem 2 servidores alocados. As secretarias que tem 2, 3 servidores. De tudo que o serviço não atende a população. Aí eu estou perguntando isso por quê? Nesse processo de reorganização do Estado, vai ser necessário garantir e realizar concurso público para poder voltar a oferecer um serviço de qualidade. Dá tempo? Não dá. Mas a gente tem aí quase 2 mil carros comissionados que não atrai pessoas de qualidade, porque o vencimento é pouco. Sim. A gente precisa, através da Assembleia Legislativa, reorganizar, fazer um projeto de lei, viu, Bruno? Para que esses cargos comissionados tenham critérios. Você tem critério para atender o cargo que vai ocupar no hospital, você tem gestão hospitalar, você tem gestão pública, você tem gestão administrativa, você sabe fazer. E outra, no nosso plano, tem a grande solução para o problema que eu presenciei, que seria uma central, um órgão especializado só para projetos. Luiz. Para fazer isso andar, irmão. Porque não adianta você captar recurso, não adianta você fazer projeto, toda a manobra de encher a caixa d'água de recurso e quando for esvaziar, não chegar até a população. Luiz, sua pergunta, você falou sobre, senador, você falou sobre cessão de bens públicos, privatização. Qual é a sua proposta para incrementar a nossa atividade econômica, para o Estado deixar de ser uma promessa e ser uma realidade? Economia. Bom, primeiro, passando por esse ponto de reorganização, a gente vai ter margem para investimento. A imagem hoje é pequena, quase nula de investimento. O que é que o setor privado espera?
O que é que o setor privado lá do turismo de Pipa quer? Que é uma estrada, pelo menos, transitável. Qual é o setor que quer se instalar aqui para construir um hotel, um prédio, quer segurança jurídica? Ele não quer facilidade para degradar o meio ambiente, ele não quer poluir as coisas. Tem que parar de ver o cara que quer investir como criminoso, pô. O cara que vai gerar emprego. Agora, a única promessa de governo estadual aqui de Fátima foi contratar vagabundo para trabalhar. Quer dizer que hoje tem que ser vagabundo? Quem foi o vagabundo que a governadora trabalhou? Não assinou agora, homem? Os presos... Da contratação dos detentos? E não é não? A gente amanhã tem que discutir esse projeto aqui. Pra mim é pra ficar preso. Não é pra ficar no meio da rua, não. Agora, sabe por que tá solto? Porque não construíram lá... Mas se o cara pagou a pena, não tem que estar solto não, senador? Ele pagou? Não, tô perguntando. Se pagou, tá solto. Ele pagou? Não sei, eu tô perguntando se pagou a pena, tem que estar solto. E quem sabe quem pagou? O senhor é legislador, porque o senhor não luta pra mudar essa legislação? Porque pense numa coisa difícil. Eu tava vendo aqui a conversa de BA... Falando lá, eu vim aqui a conversa com o senhor. Você tem algum problema com o Bruno Araújo? Não, tenho não. Eu gosto dele, gosto. Simpatizo ele de verdade. Ele tem a carinha simpática. Ele falando que tem que agir contra os empresários, sei nem o quê, planejando crime. Agora eu não vejo a mesma analogia. Ele não disse que tem que agir contra o empresário, senador. Calma. Eu não vejo a mesma analogia quando a gente escuta que um partido político está com conversa com facções criminosas a nível Brasil. Eu não vejo o mesmo ímpeto. A mesma vontade do STF de ir lá investigar, me dê o celular pra cá, deixa eu ver se essa conversa é verdadeira mesmo. Não, o criminoso pode. Tá vendo a dificuldade de legislar contra criminoso nesse país? Senador, você acredita em ressocialização, senador? Acredito, se o presídio for bom. Se o presídio... Agora, infelizmente, nesse país, o garoto não estuda na escola, tá em evasão escolar, ele tem que ser preso pra poder estudar, ter assistência médica, ter assistência bucal, ter emprego, o cara precisa ser preso para poder ter esse direito. Ah, claro, o presidiário, o detento no Brasil é muito mais bem cuidado do que quem está solto. A controvérsia. Não, é muito mais bem cuidado. Uma cela com 18, muito, 20 pessoas, muito. Peraí. Ah, mas isso está mudando. Os direitos humanos estão exigindo e cada vez está melhor. Isso nunca... Bruno, você nunca visitou um presídio, então. Os presídios, inclusive aqui nós temos exemplos de que os presídios estão ficando organizados. Os federais, então, não, o estadual também. Ó, quer ver uma... Próprio Aguaçus, depois do latim, melhorou muito. Bruno, você falou agora dos presídios federais e estaduais. Quer ver uma medida simples que acaba com aquela história de bilhetinho para lá e para cá? O que é que tem no presídio federal? Uma parede de vidro que vocês comunicam por telefone. Isso. Simples. Exato. Não custa nada e acabava com a historinha do advogado, sem nem de quem passar. Mas bora fazer o seguinte. É, realmente, nosso tempo estourou. Quero pedir desculpa aos ouvintes. Mas Estilson falou aqui 30 minutos. Gente. Não foi 20, não. Foi 30. É porque passou rápido e ainda deu opinião em três assuntos que ele não tinha nada a ver com o negócio. Mas tudo bem, tá valendo. Mas... É, tá bom. Mas entenda sobre a campanha. Não, calma. O senhor vai voltar aqui. Assim. O senhor vai voltar aqui. Tem que sair. O único candidato que não veio ainda é a governadora Fátima Bezerra, porque não quis vir. Tá? Fábio Dantas vai votar, Daniel vai votar, chamar Rosália, chamar os outros candidatos. Cloriza, né? Cloriza vai votar. Quer dizer, todos vão vir duas vezes. Só não vem Fátima Bezerra, porque não quer vir. Convidado tem todo tempo. Rafael Mota convida tem todo tempo. Carlos Eduardo tem todo tempo. Então quem quer vir, vem. Estilson veio hoje. Até o final da campanha volta, para a gente conversar com mais calma. Saber se ele vai estar melhor ou pior nas pesquisas. Se ele tiver pior, porque a estratégia dele deu água. Deu água. Se ele tiver melhor, é porque o povo está entendendo que o que ele está dizendo está corroborando. Eu acho que qualquer pessoa inteligente vai entender. Então, quem não concordar com o estilo do senhor não é inteligente. Aí você é burro. Essa é uma linha perigosa, senador. Amigo, eu vou mentir. Se eu for agradar não, ele. Se o senhor pensa assim, não pode mentir, não. Tem que dizer a verdade. Antes da gente ir embora, um abraço para Caio César, Jonathan, que estão acompanhando, são fãs do senador. Inclusive, devem ser eleitores também. Quem é? Não, tem Caio César e Jonathan. Valeu, não, o senador. César, Jonathan, valeu, Gustavo irmão. Rodrigues também mandando tem aqui. Muitos, valeu, Gustavo Rodrigues. Sério mesmo, tem muitos. Muita gente mandando mensagem aqui, perguntando se existe adesivo da sua campanha. Não, não tem. Eu disse aqui, eu não vou gastar dinheiro. O senhor não tem adesivo, não? Eu tô pagando conta. Tem certinho, senador? Não, mas se quiser copiar um número num papel e dar pro outro... Quer dizer que nem adesivo... Eu vi um boto hoje natural. Você viu o boto hoje natural? Como é esse boto natural? Olha que espetacular, Bruno. Olha tem que campanha, senador. Olha que espetacular, Bruno. Olha isso. Eita. Senador, deixa eu agradecer. Olha aí. Mostra aí. Agora o plano de governo está no site, é isso? Boto caseiro. Boto caseiro. Aí tem site. Bora lá, Luiz. Tem. Olha, a Finecap está acontecendo amanhã, gente. Pera aí, deixa eu desligar, Bruno. Amanhã, 1º de setembro, tem a vitrine cultural
Xanana de hoje, né? A Finacap é a maior de todos os tempos. A Prefeitura Municipal de Pau do Céu botou pra lascar, meus amigos. Dias 2, 3 e 4 tem feira de negócios e grandes shows. Valeu, senador, obrigado. Vale a Luiz. E um recadinho da Benefices pra dizer que chegou aqui a Natal. Benefices, a nossa grande corretora de saúde. A Brasil Saúde, um operador especializado em saúde da família que vem revolucionando o sistema de saúde suplementar. E eles prepararam uma oferta incrível que vai até hoje, tá certo? R$185,71 no plano enfermaria, em todas as faixas etárias. É só na Benefices. Você contrata o seu plano de saúde e ainda ganha um seguro de acidente. Luiz, valeu, Luiz. E concorre. Benefices é top. É top, das galera. Ainda concorre prêmio. Pode dar o telefone, 4.022.21. E amanhã a gente fala mais da Benefices. Vai lá, Stevenson. Obrigado. É o fim do mundo, senador, aqui. Obrigado, senador. O site. Ele site. Perguntou onde é que acha isso aqui. Tá no site, stevensonvalentim.com. Você tem que imprimir, viu? Você tem que imprimir. Dá pra ler digital. Ou nas redes sociais, Capitão Stevenson. Também no Instagram, no Facebook. É dessa forma que eu faço. Sem gastar nada, meu irmão. Agora os outros são incompetentes, não tem coragem de fazer assim. E cafuné, muito cafuné, senador? Graças a Deus. Eu só tenho uma mãe, velho. É verdade. Aí eu tô com o senhor, senador. Valeu, irmão. Concordou nisso? Stevens, obrigado. E vamos reagendar. A oposição concordou comigo. E vamos reagendar a volta. Valeu, BA. Gente, até amanhã. Uma ótima... Uma minha solidariedade, Bruno Araújo. Uma ótima solidariedade, não. Uma ótima tarde a todos vocês e até amanhã, se Deus quiser. Ei, pra ele não reclamar. A 96 FM apresentou Meio Dia RN com BG. Oferecimento Grupo Dunas, sua concessionária Kia, Peugeot e Citroën em Natal. Cantinho Sertanejo, há 30 anos, unindo os sabores do sertão e do mundo num só lugar. Siga @ Cantinho Sertanejo Natal. Florata Tirol, o mais novo lançamento Moura do Bem em Natal. Ligue para 4020-3538 e saiba mais sobre o Florata Tirol. Nemo, não é só sushi. Conheça nossos pratos executivos a partir de R$35. Instituto de Olhos Marco Rei, tudo para você enxergar bem. Face Unique, realce a beleza que existe em você. Lagoa Mall, 981-29-5252. Emagrecer, encontre a sua melhor versão na melhor clínica de Natal, Candelária e Petrópolis. Agende já a sua avaliação gratuita pelos telefones 2030-6000 e 2030-8000. Finecap 2022, a mais incrível de todos os tempos. Realização Prefeitura de Paulo.